Fala galerinha, boa noite, está no ar mais um programa ao vivo do Motor Grid Podcast. O Motor Grid Podcast é um oferecimento e um agradecimento nosso também de Croma Blindagens e Sodie Doces. Obrigado aí por estar com a gente, a Sodie Doces desde o começo aí, e a Croma Blindagens que entrou agora e vai com a gente até não poder mais. Exato. E aí, Brunão? Boa noite. Boa noite, tá animado? Estou animado. Eu tô bastante, cara. O convidado que vem aqui hoje, além é de um... especial. Além de um especial. Grande amigo, é um cara aí que faz parte da história do Motor Grid. É, participou como staff de um evento e já desistiu, porque ele viu que é pauleira. Deu bolha no pé. O salário era muito baixo também, o salário do staff, né? É, que agora aumentou. Ah. Agora aumentou o salário? Aumentou. E eu não fiquei sabendo. Não, porque seu salário é o maior de todos. Ah, tá. Entendi. Seja bem-vindo, Igor Moura. Obrigado, valeu, Edu. Obrigado, Bruno. Obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui. E vamos embora. Prazer é nosso. A gente agradece e reconhece a coragem de vir no MGB Podcast, porque sabe que o Edu faz perguntas. O Edu é complicado. Você já viu o quadro Blindão Responde ou não? Já. Então. E você veio mesmo assim? É, cara. Tem só uma que tá em aberto. Bastante aqui, né? Só tem duas. Só tem duas blindagens. Ai, cara. Mas você quiser comprar uma blindagem ao vivo da Croma, é talvez ganhe uma terceira. Pode ser que ganhe uma terceira. É, né? É quem verdade, sabe? É verdade. Quer ver o nosso diretor na prova? Tá precisando de um carro blindado. Se comprar uma blindagem ao vivo, tem direito à terceira. O diretor aprovou, então. Bora. Dividido num chequinho, né? Ah, lá, pode. Um chequinho depois de uma. Fizer umas parcerias de mil, né? O superchefe, ele tem um banco. Então pronto. Ele já. Você pode mandar o cheque pra ele, ele paga a vista e já era, entendeu? Ele antecipa o cheque, ele desconta o cheque, desconta o cheque. Igor, muita gente conhece você de uns anos pra cá pelo seu canal do YouTube, por carros, etc e tal, mas ninguém sabe, ou alguns sabem, como você começou, sua família, como você chegou onde chegou e de onde vem sua paixão por carros? Cara, eu desde pequeno sempre gostei de carro, de moto e tal, acho que videogame, Gran Turismo e tudo mais. E assim, minha família, meu pai, minha mãe, eles não são muito antenados em carro, esse tipo de coisa, moto e tal. Minha mãe gosta um pouquinho, mas meu pai não é muito ligado. E eu que ficava pentelhando, né? Ia comprar um carro, eu ia junto. Aí, pô, aquela versão mais esportiva ali e tal. E ele nunca, não, moleque, isso aí é. Perde dinheiro. Meu pai sempre fala, perde dinheiro. E aí, cara, o primeiro contato assim com um carro esportivo que eu tive foi uma Mercedes SLK, entrou num negócio. É, a minha família tem construtora, né? A gente constrói e recebe muita coisa na troca e tal, o cara paga. E pegou uma SLK 2000 e bolinha, lembra da Mercedes pequenininha? Sim. E eu vi, que eu falei, caralho, bagulho da hora. Minha mãe ficou usando ali uns dias antes de vender. Aquela farol quadradinha, quadradinha. Né? Isso. Aí eu falei, meu, que bagulho da hora, né? Legal isso aqui. Aí beleza. Passou o tempo também, não era a realidade e tal, ok. Primeiro contato assim de carro, até que eu entrei no Motor Grid e tal, que a gente se conheceu. Você entrou foi com uma M235. Placa GAZ. É, caralho. Porra. É. Não é? Branca? Foi isso mesmo, gás. Só meu gásinho. E meu foi gásinho. Meu primeiro carro, mano. Foi meu primeiro carro esportivo assim e tal. Aí já mexi. É do já caralho. Botei escape, já botei escape. Já botei escape. Aí na época eu ficava nos fóruns, assim, olhando lá o peça usada, que é mais barato, cara. E coloquei lá as peças e entrei no Motor Grid. Comecei a conhecer a galera e tal. E aí foi isso. Aí de lá é ladeira abaixo, né, velho? Começa a gastar tudo que tem com o carro. Tudo vai. Que tem, o que não tem, o que não financia o chequinho. É isso aí, velho. É, o problema é quando você vai visitar um Paíto, Fernando, é um problema, né? Porque eles aceitam tudo. Não, você não precisa nem pagar, às vezes fala, vai embora. É, vai embora. Depois a gente vê como é que você faz. O primeiro carro que eu comprei com o Paíto, eu lembro, eu fui com meu pai na época, e entre aspas, o carro era pra minha mãe, né? Porque aí lá em casa aí eu começava assim, porra, meu pai ia sempre na minha, né? Meu pai sempre, tipo, foi muito parceiro. E aí, pra minha mãe não ficar brava, o presente era pra ela, né? Então, tipo, o carro era pra ela. Ó, e ela sabe disso ou descobriu agora? Ela meio que finge que não sabe. Fingia que não sabia, exato. E aí, mano, foi o primeiro carro que eu fui comprar lá. Eu dei uma negociada primeiro, vendi o carro dela pro lojista amigo meu, pra fazer aquela coisa, né? Olha, pai, que puta negócio bom, ó. Vamos lá, que é bom, sabe? Se enganando. E aí, meu, primeiro carro lá, fomos lá, vimos o carro, era uma Caimanzinha, uma branquinha, lindo carro, velho. Foi o primeiro, assim, esportivo, né, cupezinho, vai, vamos dizer assim, que a gente teve.
E aí, beleza, negociamos o carro, acertou o valor, ele... Não, vai embora. Não, pô, mas não pagou, não. Não, vai embora, vai embora, vai embora. Nunca tinha me visto, nunca tinha... Pô, ele vai embora com o carro, velho. A gente não foi, né? Mas ele queria deixar. Ele tem esse feeling, pai, né? Então é foda, bicho. Não, é demais, cara. E a M235 é um carro legal, né, cara? Aqueles seis cilindros, tantos que ronca é mais animal, legal. Cara. Ronca mais bonito do que a M3, a F80, né? Eu Opa! Acho. Ronca até que a M2 competitiva, que é o mesmo motor da F80, né? É. Eu curti, fui feliz com aquele carro. Não, fiz muita merda também. Fez mesmo? Ah, porra, eu tinha 20 e pouquinhos anos. Já não é um sabia... carro com 300 e poucos cavalos, tração traseira. É. Mano. Aí ele tava na época com 450, aí, já mexidinho, já com isso, com aquilo e tal. Aí a gente acha porra, pneu. Assistia filme e falava, pô, eu sou piloto, cara. Eu sou assim também. É lógico. E aí tentava. Se falar, desse uma garoinha, então chovesse um pouquinho, não, aí que era. Era o Diego Higa, aí virava o Diego Higa. Era desculpa pegar pão na padaria, não, né? Chovia pra pegar pão pra amanhã. Era isso mesmo. Mas... E você é do litoral, né? Da Praia Grande. Santos. Santos, Praia Grande. Você, quando tinha M235 lá, tinha pouquíssimos carros esportivos em Santos, assim. Cara, eu particularmente, assim, praticamente não conhecia ninguém, velho. É, foi né? O Motor Grid que me abriu a porta. E eu lembro que, assim, na época, né, a gente se encontrava pra caramba e, meu, era só carros, mas assim, carros legais e tal, mas nada demais. Ferrari, Lamborghini. Era, era um existia. De M6. Era M6, era C63. M3, Cayman, era tipo os carros mais normais, assim, né? Tipo, aí o Sérgio falava o nome dele. E o Sérgio, com a moda, né? 456. Não, era isso. Era o mesmo. Único, era o único, assim, que era o carrão mesmo e tal. É verdade. Foi foda. Aí cara. Começou. Comecinho. Aí, meu, começa a se encontrar, aquela, ah, pô, comprei esse carro, cara, caralho, legal, pô, vou comprar também. Começa a animar, né? Aí vai, cara. Não, aí cara começa a comprar e vai. Pensa que não era todo mundo andando de carro. Causava. Como é, tipo, que eu sou fora da cidade, apesar de estar nos encontros, tudo. Como é que era a repercussão na cidade? Ia no bar, tipo, terça, quarta, então, quinta-feira? Aí a gente começou, cara. Será que eu posso mas falar aí? Acho pode, que pode, mas fala, aqui pode falar tudo. Mas não, não tô falando, eu tô falando pros amigos, né? Vou falar você. Mano, você cara. Acha lá que a condição financeira dos empresários ali, a galera em geral da cidade melhorou ou já tinha, não, mas não, não tinha cabeça não, aberta para ter esse tipo acho, de carro? Sabe o que eu acho, Bruno? É assim, até uma coisa que foi até dentro de casa mesmo. Tem aquele, principalmente para quem não é muito ligado nesse mundo e tal, porque é uma coisa muito distante da, né, de todo Sim. mundo. E a gente sempre tem aquela coisa assim, puta, esses carros perdem muito dinheiro. Você paga, sei lá, 500 mil num carro, vai vender por 200. E você fala, isso não é para mim. E é, isso não é para mim. Ah, pô, não tô nesse patamar, não sei o quê. E aí você começa a ter acesso e você conversar com pessoas que, meu, tem um carro e tal. Você fala, e aí, pô, o cara pagou 500 e vendeu por 500, por 510. Tipo, não perdeu dinheiro, às vezes ganhou. Você começa a ver que, pô, o cara compra num chequinho, dá uma troca, parcela. Os lojistas vão começar a dar pulo aqui, falando que não perde dinheiro em alguns, né? Não, não é tudo, mas enfim. Sim, dá pra fazer bons negócios. Deus, dá pra fazer bons carros, negócios. Até hoje, só teve um carro que eu perdi dinheiro, velho. Qual? Pode falar, não vou falar a marca dos carros. Fala, não, é. McLaren. Perdeu? Perdi. Foi o único carro que eu perdi, velho. Resto tudo você ganhou? Cara, eu não vou dizer que ganhou, porque assim. Mas foi o uso, foi o preço do uso. Não, assim, vai. Você pagar um X e vender pelo mesmo X. Você ganhou. Ou ganhar 100 mil a mais, sei lá. Não significa que ganha, porque você tem IPVA, babá. Não seria um investimento. Mas dizer assim, puta, rasgou dinheiro. Conta mesmo, porque a maioria da galera acha que você paga 1 milhão num carro e vende por 200. Não é não, assim. Não, qualquer é assim, bem de consumo, se comprar essa TV e vender usada, você vai perder. Mas assim, a gente passou, lógico, na pandemia, uma loucura que não existe, né? Você pagava 1 milhão e vendia por 3. Isso aí é irreal. Mas na maioria dos casos mais específicos assim e tal, tu não perde dinheiro, né? Você começa Principalmente os carros especiais. Começou a ter essa cultura no Brasil que já tinha lá fora, dos carros numerados, limitados. Começaram a acompanhar os valores de fora, né? Exato. E você tava falando, como é que foi a repercussão na cidade? Então, aí voltando, né? Tirando um pouco desse mito, né? Ah, puta, é rasgar dinheiro, é coisa para jogador, o caralho. Tu começa a ver que, tipo assim, não é bem aquela coisa. Tem uma certa facilidade para você comprar, tem uma pedaladinha aqui, uma coisa ali. Então você começa a incentivar mais, sabe? Tipo, pô, o cara comprou, puta, cara, dessa forma que ele comprou, eu também consigo. E vai, então aí o cara começa a usar, aí você tá do lado, aí você vê, pô, dá para usar... Sair em grupo é mais tranquilo, é mais seguro. Não, e você tá de M235, então aí chega um de Huracan vermelha, o outro de 450 amarela. Aí, porra, outro, te instiga a querer também. E você tal, fala, cara, o cara, você comprou, eu comprei, pô, você começa não fazendo uma comparativo de, ah, ele tem condição, eu também tenho, não sei o quê, mas fala, cara.
porra, eu me encorajou. Sim, eu vou também, sim. Eu não tô sozinho nessa. Até um incentivo legal, né? Pô, sim. Vou trabalhar mais, vou alcançar aquele negócio também que eu gosto, que eu sim. quero e tal. Então, eu acho que foi mais por esse lado, cara. Não acho que é porque, ah, pô, ganhou mais, ganhou... Não, eu acho que é mais um incentivo, sabe? Isso. Não, é legal, cara. E na cidade a galera ficou muito falada, assim, puta. Não, galera. Aí na época, porque assim também, imagina, né? Ninguém tinha carrão desse jeito. Do nada começou todo mundo a aparecer com um R8, cara. E a gente Ferrari, foi muito blindado, é sempre muito blindado lá no grupo. Tinha, a gente era tentava, muito, a gente tinha aceita. Cara que não entrava. E não entrou até hoje. Tinha não cara entra. Que tinha o carro, mas ninguém podia saber que era dele. Até hoje, tipo, o cara não fala, entendeu? Tipo, se esconde ali. Beleza, cada um tem um jeito. Eu não, eu fodei, ia pra balada, parava na porta e foda-se. Também moleque, mano, tinha 20 e poucos anos, com uma porra daquela, caralho, que se foda, meu. É. Quero usar, né? Usar, paguei e tô usando. Foda-se. Mas então, aí a gente saía, ia muito nos barzinhos. Tipo, a gente não fazia nada demais, mas pra maioria da galera que não fazia porcaria nenhuma, a maioria casado, pô, é da hora, você tá num barzinho ali e tal, e parava todos os carros na frente, a gente conseguia a vaga. Então, meu, começou a gerar ali, tipo, até uma conversa assim, porra, saía negócio na mesa, saía mais amizade, aproximava e tal. É isso então, aí. Era um convívio da hora. Até a ponto que a gente começava a sair até sem os carros, sim. fazer amizade e sair mesmo. Almoçar, casais, né? Sair pra almoçar viajar. No domingo, na casa do outro. E aí, meu, fortaleceu pra caramba isso, cara. Isso. Foi muito legal. É, porque tem muita... A gente vê que hoje tá mais comum. E quando a gente tá falando isso, a galera que tá assistindo, é... Da pandemia pra cá, até um pouquinho antes, é comum você estar na sua cidade no interior ter... Aquele cara tem um 992, aquele tem um 992, aquele tem uma 458 e tal, tal. Mas naquela época não. Aquela época era, não, era o cara da cidade que tinha o carro. É. E muitas cidades o pessoal olhava com... Torcia o pescoço. Ó, essa galera aí, não sei o quê. Mas a galera do grupo foi sempre muito comportada no negócio. Fazia os carros, faz muito barulho e tal. Tanto que tinha um ou outro que fazia arruaça na cidade. E, ah, ele tá em tal lugar. Ninguém não, tinha nem um ia. Cara, tinha um cara que nem era do grupo, tá? E, assim, o cara era conhecido em Santos. E fazia arruaça. Que, meu, acelerava e furava sinal. E, mano, pintava o bordava. A gente não chegava perto. E... É, tanto que, ah, ele tá em tal bar. Nem vamos. Mano, saiu no jornal da cidade. Dizia falando do cara, velho. Ah, então é, o cara barbarizava. O cara então. Barbarizava. E aí a gente, mano, saía de perto e tal, porque é foda, né? Eu acho que o Motor Grid sempre teve muito essa conduta, né? É uns encontros legais, mas saudáveis. Sem o lugar arruaça, de acelerar, né? É na pista, né? Os carros, poxa, vamos juntar gente legal que tem a mesma paixão, mas sem causar, né? Sim. É, porque, tipo assim, querendo ou não, meu, já é na sociedade, né? No país que a gente tá... Já é meio complicado de chegar num carro esportivo. Já chama atenção, a gente sabe que é um valor alto. E a gente que curte carro, não é pelo valor, não é pela ostentação, é pelo prazer do carro, claro. Do ronco, da tocada do carro. Às vezes você nem usa o carro, disso. Você tá olhando o carro, só uma cara. É só o prazer de falar, meu, conquistei aquilo, legal. Então, tipo, tudo que meu, envolve esse outro lado, tipo, do cara que fica acelerando na porta de lugar, o caralho, sabe? É, tipo, a gente tenta se afastar, porque, meu, não é isso que eu quero, sabe? Pra mim, até pra minha sim. imagem. Porque, querendo ou não, você acaba se tornando conhecido. E aí, pô, não, aquele cara ali daquele carro, o cara é arruaceiro, é isso, é aquilo, fica tirando racha. Pior porque, que meu, só de você dar uma acelerada de primeira, a galera já fala que você tá tirando racha. Porque, é, tá 40 por hora. Foi de 20 a 45 por hora. Você tá tirando racha no meio da avenida. Da cidade, então, tipo, é muito fácil pra você ficar, tipo, sabe? Dar uma brecha pra começarem a falar besteira. O louquinho da cidade, né? Sabe? É, foda. Mas se bem que, cara, tem uma galera, não tô falando acho que lá em Santos, mas tem uma galera que abusa, hein, cara? Aqui em São Paulo, tem. Nossa. Sempre cara. Tem, né? Ontem eu fiz uma gravação aí pra um parceiro do Motor Grid e foi na Marginal Tietê ali. Que isso? Fala, cara, não é possível, cara. Aí tem operação, tem não sei o que, os caras reclamam e xingam a polícia. Não tem condição, cara. Não dá. É muita gente inocente na rua andando que não tem nada a ver com isso. Vai pra um autódromo, vai não sei o que, e é tipo o problema uns é nem 10 você carros. Você se estourar inteiro, você machuca uma não, família é uns, que não tem nada a ver. Então, é uns 10 carros ao mesmo tempo, cara, costurando, não sei o que. Eu olhava e falava, mano. Que é isso, meu cara? Meu Deus. É Pops and Bangs, ainda bem que não tem Pops and Bangs and Crashes. Putz. É o Novo México. Cara, eu olhava e falava, cara, não é possível isso daqui. Assim, velho. Tipo, não dá pra ser hipócrita. Lógico que a gente às vezes dá uma acelerada, corta aqui. Mas, cara, sempre, tipo, meu, graças a Deus, até hoje, nunca tive um acidente. A galera que a gente anda, você e tal, pô, nunca vi fazer nenhuma... Vai ultrapassar pelo acostamento, não. Dar 300 por hora no meio do... Não. Não, sabe, é foda falar, mas assim, dá pra você infringir a lei com consciência, vai, dá.
você dá uma aceleradinha um pouco a mais, mas sem, tipo, fazer uma loucura, né? E a galera não tem isso. Cara, se eu te falar que eu não tô... parece que o meu carro tá no piloto, tem o limitador de velocidade... Tá até hoje, Edu? Não, se eu te falar, cara, até quando eu tinha 18, 19 anos, eu tava acelerado. Nunca fui de tirar racha, nunca. Dava acelerada sozinho na estrada, 180, 190 e tal. 18, 19 anos, mas, cara, hoje eu vou te falar uma coisa. É, pego estrada, vou com a minha namorada, 120, não sei o quê e tal. Vai curtindo, né? Curtindo, ouvindo música, porque eu não sei, cara. Acho que já passaram quando você fala, putz... Tanto que eu tenho... Já passou. Eu tenho o GT4, que não é um carro rápido em reta, que eu poderia trocar por inúmeros carros mais rápidos. Eu falo, cara, eu tô feliz que eu tô a 120 com barulho no ouvido. É. Que é dá emoção, né? A 120 tem emoção. É, é o que uma Lamborghini entrega, uma Ferrari entrega. Sim. Que às vezes um Porsche Turbo não entrega. O Porsche Turbo tem que tá correndo. É. Pra trocar por isso. Porque o negócio legal dele é o quanto ele é capaz, né? De fazer curva, de acelerar e tal. É, é isso aí, cara. Tem carros, tipo, viu, por exemplo, um carro que você falou... Que você, uma questão que você falou... Um dos carros mais divertidos que eu tenho para dirigir é um Lancer Evo. É um Evo antigozinho. O carrinho do Velozes e Furiosos que tem no Tokyo Drift. Sim. Carro 2006, meu. Carro tipo 2.0, sei lá, deve ter 300 cavalos. É um tesão do caramba de dirigir, velho. Parece um kart. Então às vezes você tá a 100 por hora nele lá, meu, só de você fazer uma curvinha e tal, é legal pra caramba. Então, tipo, não precisa correr, velho. Não. Não precisa correr. Às vezes o ronco, a tocada, o próprio carro, assim, o chassi. É a mesma coisa sentir. Que você, quando a gente faz a pergunta do ping-pong, qual o carro mais legal que você já pilotou, você sempre fala, o mais legal não necessariamente é o melhor. É o mais legal. É o mais legal, sim. Ponto. Não, eu também acho. É o que passa mais emoção mesmo, né? Sim, a galera parece que ultimamente foi picada pelo mosquitinho do Z, né? Quem... E é um dos carros, tipo assim, que não tem muita potência, mas, cara, é uma diversão da porra. E quem tem não vende, né? Não vende. Tanto que tá essa loucura que tá aí, né, meu? Era carro de 80 conto, hoje a galera fala de. É foda. É um Você acha que vale? Legal, velho. Mano, sinceramente. Quanto estão pedindo? Uma coisa é o que custa. Quanto estão pedindo? Quanto estão pedindo? Hoje falo em 300 pau, Zé. Uma coisa é o que custa, nossa. Outra coisa é o que vale. É. Valer? Não vale. Valer, na minha cabeça, é carro de 100 conto, 80 conto. Ô, e louco. Beleza. Não, assim. Como carro, como máquina, tá ligado? Sim. Tá. Igual a galera fala de Supra, desses carros assim, valer, não vale. Como máquina, como chassi, como coisa, não vale isso. Mas, pô, não tem, quem tem não vende, então custa aquilo. É. Então... Ó, o Zevo 8 mandou, não vale, o pessoal ficou doido. Ele tem um Z vermelho, pelo que eu tô vendo aqui. É, não, realmente, é... Tá caro. Assim, eu não tenho coragem de pagar 300 mil. Por exemplo... Eu prefiro comprar uma 63 velha. Cara, com 300 mango, velho, dá pra comprar tanta coisa. Não, não, com 300 também, com menos. Também não pago 300 com 63, velho. Ah, não, 300, pô. 63 velha com 300, dá pra comprar outra mas coisa. Eu, mas dá 300. Pra comprar uma coisa muito legal. Por uns 190 mil, uma Range Rover. Com Range Rover 2015. 14. Com 14, com diesel. 199 mil quilômetros, motor trocado diesel. Mas já trocou o motor. Tá querendo zoar quem é com essa porra? Trocou o motor faz 50 mil quilômetros, tá zero. Tá zero. Tirando essa troca de motor. É teu carro. Não, tirando essa troca de motor vai, que foi será, feita. Será? Não, calma aí. Tirando essa troca de motor que foi feita na concessionária e tem todas as notas fiscais, o carro tá zero. Entendi. Com 199 mil quilômetros. Essa é aquela que precisa tirar o chassi pra 199 mil quilômetros. Blindada. A gente falou que é blindada? Ah, essa é blindada. A cereja do blindada. Bolo. Blindada, cereja do bolo. 10 anos de blindagem, tá tranquilo. O amortecedor não existe mais. Legal. Meu Deus. Será que vai que foi trocado? O quê? O amortecedor. Não, ele falou que fora a troca do motor, o carro é zero. Com 199 mil quilômetros. Tem um Júlio aqui na live. Júlio Assa. Ah, o gigante, o Seiji. Ele fala. Amigo meu. Isso, Seiji. Ele foi comigo pro Japão. Aliás, ele é do Japão e eu fui na viagem lá com ele. Ah, é o que você marcou lá? É, que tava... meu amigo que tava lá comigo. Ele falou que é 3 mil dólares no 300Z lá. Mano, lá, eu fui no. Quando eu fui na montanha fazer drift lá. Que ano que é um 300Z? Ano? É, 300Z. Ah, o 300? O 300 é mais antigo. Acho que é 90 e pouquinho. Dá pra trazer. Não, dá, mas não é um carro muito querido assim, não. Não é um carro. Ah, mas por 3 mil dólares não precisa ser querido por ninguém. Não, mas acho que ele tá falando de um 350, não? Ele falou 300Z aqui. Deve ter falado errado. Sei lá, enfim, é. É barato lá e a galera não curte. No Japão, a galera não gosta de Z. Fala que é uma merda. Como assim? O cara chegou pra mim, né? O cara que ia lá andar na montanha. Eu tava, pô, o cara ia me levar pra andar na montanha. Legal lá no Japão, caralho. Eu tava querendo falar, mano, você quer uma cerveja? Sabe? Queria tratar o cara pão de ló. Aí ele, que carro você anda lá? Eu falei, pô, ando num Z. Ah, Z, né? Pô, é uma merda, né, velho? Aqui é uma bosta o Z. Eu falei, caralho, velho. É, né?
concordei, né? Só concordou, né? Lógico que é. Ele falou, o freio de mão já é do outro lado, já começa errado. Porque lá, como dirige aqui, e o Z é um carro meio que mundial, né? Foi feito pra vender aqui, o freio de mão é desse lado. Então, pra eles é errado, pra gente não é. Fala, dá o carro pra mim, é tão ruim que você pode... Só que assim, aqui é o custo-benefício que a gente tem pro drift mais ok, assim. Era, né? Se você não fosse pensar... mas se você não fosse pensar em custo-benefício, só em benefício, qual carro você escolheria aqui no Brasil pra drift? Então, mano, sem pensar em custo. É que assim, carro pra drift é um carro bem específico, assim, ele tem que ser tração traseira, um motor bom, confiável e forte. No Brasil, as pistas não exigem tanto. Então, um Z, assim, você já consegue andar de boa, vai, um carro de 300 cavalos. Mas falar, mano, sei lá, compra o carro mais pica que tem, seria um carro de fora. Mas por exemplo, vai, o Silver, que é o S chassis que a galera fala, é um puta carro legal pra drift. Uhum. E só que é um carro velho também. Não tem no Brasil. Então, tipo assim, não é às vezes, vai, você comprar um Corvette de drift, né? Imaginando que seria um puta de um carrão, às vezes não vai ser o melhor. Entendi. Entendeu? Drift, o drift, meu, eu, pelo menos pra mim, né? De repente os caras que é entendido vão falar que é uma puta bobagem. Mas pra mim o drift é como se fosse uma dança, tipo um balé. Não é bem uma corrida. Então, às vezes, é mais o jeito do carro, assim, o equilíbrio dele, do que ele ser mais rápido, ele ser mais isso, mais aquilo. Lógico que acho que no nível competitivo, vai, do Diego lá e tal, que tá na FD e tal, já entra outro aspecto. Mas no nosso meio, assim, que é mais uma diversão, um hobby, às vezes um carro mais equilibrado, um pouco menos potente, é mais fácil, é melhor. Não fica mais na mão pra você se divertir. Lá no Japão, o cara tava falando do Chaser, Mark II e tal, que seria como se fosse um Ômega aqui no Brasil, vai. Né? E a gente chega com o Ômega aqui e fala, nossa, que bosta. É, devido às proporções, tem nada a ver com o Ômega, né? Pô, o cara vai me matar falando isso, mas só pra vocês entenderem, assim, tipo, a galera que não conhece o carro, entender. É tipo um banheirão, entendeu? E pra eles falaram que é um puta carro bom. Porque ele é mais suave, é mais tranquilo. Tem trechos longos. Trechos longos, mais pesado. Então você joga de um lado, vai devagar. Seu tempo de resposta é mais... O Z, por exemplo, ele é mais curto, ele é mais rapidinho. Então um pouco mais arisco, dependendo. É. E como é que foi essa viagem? Você foi lá fazer o quê? Andar nas montanhas? O Japão sempre foi um sonho de criança, né? Desde pequeno. Antes de você... Tá cheio de pessoal com sobrenome japonês e tal aqui. Se interessar por drift. Falando Japão. Antes de você se interessar por drift, já era um sonho a questão do Japão? Já, já. Não tá desde ligado, pequeno, então. Cara, eu sempre gostei, tipo, sei lá, Dragon Ball, Pokémon, Street Fighter, tudo bagulho japonês. É verdade. Na época eu não sabia, né? Power Ranger, sei lá, não sabia que era japonês. Depois, adulto, você vai entendendo, né? Então eu sempre gostei muito. E a própria cultura, essa educação, sempre me chamou muita atenção. E aí depois dos carros, que eu também na época não entendia que era carro japonês, eu só achava que era carro diferente. E eu sempre tive essa vontade, cara, de conhecer o Japão. E era uma viagem... Como o Japão é muito longe, muito diferente, linguagem, caramba... Você tem que ficar um tempo mais longo pra valer a pena a viagem, né? Pra valer a pena, porque a viagem é um dia pra ir, um dia pra voltar, fuso horário, então, tipo, perde muito. É sempre aquela viagem que assim, onde eu vou? E a minha irmã, ela também é muito ligada em coisas, assim, orientadas ao Japão. Ela faz bonsai, coleciona bonsai, caralho. E a gente falou, meu, essa viagem a gente tem que fazer junto um dia. E aí pegou um dia lá, cheguei com ela... Falei, meu, vamos. Então compra agora, senão a gente vai desistir dessa porra, velho. Compra. Comprei uma porra da passagem, 6 meses antes. E aí fomos lá agora, cara. Acabei de voltar, tem 2 semanas. Cara, foi, meu, além da realização de um sonho, tá junto com a minha irmã e, meu, ver tudo isso que a gente sempre via, assim, televisão, em jogo e tal. E, cara, é igualzinho. Parece estar numa cena de filme o tempo inteiro. É. Parece estar num filme, num videogame, igualzinho, velho. Igualzinho. E você foi preparado para ir para as montanhas do drift? Então, aí esse amigo meu que tava comentando aí também, o Gigante, conheci ele de... tem uns 15 anos que eu conheço ele, no meio de carro. Ele deu uma puta recepção lá, porque lá é muito difícil. Primeiro, o estrangeiro lá não pode dirigir. Não? Pode alugar carro. Não? Não pode. Nem com carteira internacional. Você tá brincando? Não pode, então é uma merda. Não pode? Não pode, velho. Então, tipo assim... se não fosse ele, eu tava fudido, porque o táxi ele te leva até certo ponto. Esses lugares de carro, oficina, loja e tal, é tudo muito afastado, né? Não é bem no centro. E aí, tipo, você pode até conseguir um táxi pra ir, mas pra voltar, tá na roça, porque é tudo muito no interior. Caraca. E aí ele ficou com a gente lá uma semana, cara, levando nesses lugares. E, meu, aí eu consegui conhecer coisas que um turista não conhece. A gente foi pra montanha fazer drift, tipo, de madrugada. E é ilegal isso daí, da montanha? Cara, é ilegal. Porque o Bruno Garfin, que é o da Porto Seguro, foi com o filho no drift ilegal. Não, mas assim, é ilegal, mas vou te falar, foi a coisa mais segura
de carro, assim, que eu participei lá. Porque, assim, eu fui num... Não, o cara falando da organização do Japão, é, da educação. Os caras são suicidas de até carro, até isso, mano. Eles são organizados, velho. Até no suicídio. Até no suicídio. Ó, a montanha é tipo uma montanha, tipo aquela antiga da Rio Santos, aqui da Imigrantes. Tá. É uma montanha, uma estrada montanha, que ninguém usa mais pra porra nenhuma. Porque quem que vai pegar uma montanha pra ir pra lugar nenhum? Ninguém usa. Então a estrada é meio abandonada. Os caras fizeram uma puta de uma lombada alta na entrada e uma na saída. Então tem um trecho. Pra você chegar nesse trecho, né? Você sobe um pouco da montanha, é abandonado de ter galho no chão, de ter tudo assim. Então não é ninguém, ninguém vai lá. Quem preserva quem é o pessoal do drift. Quem preserva é o pessoal do drift. Depois da lombada. Entendeu? Aí depois, você, da lombada. Depois da lombada. É tipo um outro distrito, assim, outro município. É tipo a lombada. Né? E aí você chega depois lá, nesse lugar da lombada, eles têm as regras deles. Tipo, carro estacionado é daqui pra cá, porque daqui pra cá a gente vai correr e tal. E, mano, assim, tem um guarda-reio foda, top, padrão Japão, né? Padrão Brasil, então o bagulho segura. Atrás desse guarda-reio, cara, parece uma oficina. Pilhas e pilhas de pneu. Caramba. Macaco, ferramenta, pneumática, tocando roda. Foda, velho. Carro assim, estacionado. Tipo, é uma puta de uma preparação. Bagulho. Caramba, cara. E isso porque eu fui num dia meio X, assim. Dia de drift mesmo, de Dory mesmo, é lotado, velho. Lotado. E aí, assim, você só pode fazer você drift falou daqui. Dory? Dory, lá eles chamam Dory. Entendi. Drift é Dory, né? Pelo... E aí, assim, você deve só ser pode... a abreviação de Dorifto. Dorifto, é. Dorifto, Dorifto. Tu só pode fazer drift da lombada pra até o final e do final pra cá. Pra você ir, você vai fazendo. Pra voltar, você tem que esperar o último carro passar, pra você vir. Cara, os caras são organizados, né? Até na bagunça. E assim, aí tem a polícia. Porque ali, teoricamente, é ilegal. Mas eles meio que... aceito. Tem um bom senso. Entra a lombada, tem um bom senso, tem um bom senso. É um bom senso. Você só faz na lombada. E aí, assim, por exemplo, do barzinho que a gente tava pra chegar na montanha, eu falei, pô, a gente já vai dando uma seca. Ele falou assim, não, vem comigo no carro. Eu falei, pô, da hora, já vai acelerando, fazendo. Ele falou, não, mas aqui tem que passar pianinho. É a regra que a gente. É o acordo que a gente tem. Sim. Vai de boa, não faz arruaça, não faz nada. E aí lá os caras também não enchem o saco. Aí ele falou que assim, às vezes, porque assim, como é de madrugada, e é uma cidadezinha de interior na montanha, e os carros, meu, escapamento tá aberto, e pam, pam, pneu, escutam a cidade inteira. Então, às vezes, quando o bagulho tá demais, a polícia vai lá, tipo, vai, volta, não, né? Os caras já sabem que tem que dar uma aí o cara baixada. Vai pra Combine, que é uma conveniência, eles chamam Combine, vai pra conveniência que é no pé da serra, assim, toma um café, fica lá um pouco, sai a polícia, volta. Mas, meu, é seguro, velho. É da hora. Fiquei até com vontade de ir agora. Qual foi a coisa legal, da hora. Se essa daqui foi a coisa mais segura, qual foi a menos segura, então? Ah, a gente tava lá num lugar, chama Daikoku. É nada mais é do que um estacionamento aberto, grande, grande pra caramba. Tipo, vai, se fosse ver em espaço, maior do que o Aldeia da Serra, assim. Uns caramba. Dois, uns dois, três Aldeias da Serra. É, só a pista, né? Sim. Não sei se tem mais coisa pra trás. Que é encontro de carro. Carro pra caralho, carro. E eu tava escutando... Um motor grid japonês. É, tipo um motor grid de carro japonês. Aí eu tava escutando o barulho de motor e pneu. Eu falei, caralho. E assim, como lá no Japão, as pistas são, elas cruzam muito, muita pista cruzando, tudo em cima da outra. Então, tipo, você tava olhando assim pra cima, você viu umas 10 pistas cruzando. Eu falei, meu, os carros passando, né? Porque tá aqui no encontro, pega e vai acelerar. Aí, esse amigo meu gigante fez amizade com o Japinha lá e falou, não, pô, os caras estão fazendo drift aqui. Quer ir lá ver? Eu falei, vamos, né? Aí ele levou a gente subir uma escadinha, tipo, num patamarzinho assim da marquise, pela uma brechinha assim, tu via os caras na pista, na rua, na avenida, fazendo drift, uns 10 carros assim, ia voltar, fazia, na rua. E detalhe, esse Daikoku, esse estacionamento é aqui, caramba, na outra esquina da delegacia. E aí? E foda-se. A polícia, ela ama drift, pelo jeito. O sargento tá lá já, saca o carro da polícia fazendo drift, já vem atrás dos caras. Cara, é impressionante, eu nunca vi aqui, eu falei, caralho, velho, no meio da rua, velho. Imagina, liga um 90, o cara sai de lado, tipo, assim. Caralho. Se fosse aqui, era tipo os caras fazendo drift na Faria Lima, sabe? Tipo, que isso? Bizarro, velho. O Leonardo Osório aqui, ele, não sei se você conhece ele, você tava na viagem.
Ele falou, ó, o Daikoku é o encontro de todos os carros. Ele perguntou se teve algum entregador de tofu na montanha, aqui na Speedstar. Não, é porque tem um desenho, chama Nichiaoji, que é um desenho japonês. Boa. Mas, cara, então foi a cultura do drift lá, então não é só esse negócio que a gente viu no Velozes e Furiosos Tokyo Drift, como não, a gente fala aqui. Fala pouco, né? Porque não é assim... Tipo, cara, assim, se tu vê, não é molecada no drift, cara mais velho, assim, sabe? Tipo, ah, vou ver aqui e faço. É um negócio meio, tipo, quase que meio que profissional, tá ligado? Tipo, não é, ah, vamos fazer arruaço, vamos pegar. Assim, é tipo não, a turma do charuto. Não é isso, é tipo isso. Caraca, vamos fumar um charuto, né? Que bela turma do vamos charuto. Fazer vamos fazer um drift na montanha. Vamos dar uma relaxada, fazer um drift. É tipo isso, velho. Caramba, tipo cara. Isso, caralho. Você, é muito legal, mano. Você na sua vida aí com carro, você teve momentos de ter alguns estilos de carros, sim, épocas de ter só um estilo de carro, outras épocas de não sei o quê. E hoje, você, em vez de pegar um estilo de carro preferido, pelo que eu percebi, você tá pegando carros emblemáticos. Tipo assim, carros antigos, uhum, carros com história. Às vezes o carro que nem tem tanto, não é valor caro, mas é um carro com história. Sim, sim. Tipo, eu quero esse carro manual, como o pessoal tá falando do Supra, que não param de falar do Supra aqui, o Supra, Supra é um não sei o quê, moto também. Então você tá numa hoje, você tá num negócio de falar assim, cara, eu vou comprar os carros que eu sei que vai ser difícil ter pra frente. Isso. E é carro que marcou pra mim por algum motivo. Cara, com o canal, eu tive acesso a dirigir, conhecer e ter ali a convivência com vários carros. Tá. Tipo, esportivos de som e tal. E aí, beleza, é da hora, cada carro tem o seu, né, tem o seu apelo, tem a sua coisa legal. Mas, cara, eu sempre fui aquele moleque pequeno que gostava de carro, de moto e tal, de comprar miniatura. Então, pra mim, na minha história, sempre teve aqueles específicos que marcaram. E aí, tipo, você vai ficando mais velho e tal, eu meio que busco aquilo. Então, hoje, os carros que eu procuro ter e quero ter a experiência são esses carros que eu queria ter quando era pequeno, que eu tinha miniatura, sabe? Sim. Então, meu, por exemplo, igual eu tava falando, o Evo, pra mim, é um carro... Não tem lá tanto valor, assim, econômico, mas, cara, é um puta carro legal. O próprio Z também é um puta carro legal. O Supra, que é o, né, o must do sonho aí de acho que qualquer um que curte carro japonês. É, o pessoal tá falando pra caramba dele aqui, hein? Meu, Supra, essa aqui ali é a novela. Tão falando que ele não tomou vacina porque ele não sai pra rua. Meu, esse carro, velho, eu comprei já tem uns 2 anos e meio. E eu comprei esse carro duas vezes, uma história engraçada, velho. É mesmo? Eu comprei esse carro do membro do Motor Grid. Tá. É, ele vendeu o carro já tava na oficina, era automático. E assim, velho, eu... Como assim, era? Hoje ele já não é mais nada do que era antes. Nada, hoje ele tem só carro. É, hoje ele nem carro, mas é só um sonho, né? Tipo, um dia não ter. Aí eu comprei esse carro. Aí eu lembro até hoje, meu. Eu tava na oficina e tal. Aí ele, precisa arrumar uns negócios, mas é só isso, aquela história, né? Tá parado, mas é só isso. É igual a Range Rover. Fora a troca do motor, o carro é zero. É zero. É tipo isso. Aí veio o carro pra mim, mano. Eu lembro até hoje, cara. Puta, foi o carro. Acho que foi um dos primeiros, não foi o primeiro, mas foi um dos primeiros carros assim que eu comprei mesmo com a minha grana e tal. E aí, cara, foi uma das maiores realizações de sonho pra mim no mundo automotivo e a maior decepção. Porque o carro chegou, eu, caralho, eu comprei um Supra, não acredito. Pô, quando eu peguei o carro, desci do guincho, ele falou, vou dar uma volta, vamos dar uma volta. Mano, quando eu dei uma volta, assim, eu falei, caralho, velho. É só isso? É isso mesmo, que essa porra, o bagulho era horrível, mano. É foda, velho. Porque assim... O cara contar de ligar todo mundo que fala que o Supra é óbvio. Você sabe vai que tomar no cu essa bosta, você tá fazendo... Mas... Mano, mas assim... Vocês que falam do Supra, vocês nunca guiaram o Supra, não é possível, véio, né? Cara, você vai com aquele... Meu, é o carro mais esportivo, mais foda do mundo, caralho e tal. Aí, porra, já era automático. Mas aí eu tava na cabeça, ah, beleza. Eu sei que é ruim que é automático, mas vamos esquecer, né? Vamos focar aqui, esquece o câmbio. Mas, cara, porra, não anda, o carro era meio molengão e tal. Aí eu falei, puta, que merda, né? Mas até, pô, é um Supra da hora e tal. Aí eu fiquei com esse carro, meu, uns 20 dias, 15 dias. E eu tinha pago, na época, 250 mil no carro. Piquei, caralho e tal. Beleza, não era um valor tão... É um carro caro pelo que era, né? Um carro Sim. velho. Mas não era a loucura que é hoje. Aí um amigo meu enchendo meu saco. Ô, oh, vende pra mim. Eu falei, mano, quer saber? Com essa... Aí ele me ofereceu mais do que eu tinha pago no carro. 300 conto.
50 palmas, eu já me achei o paíto, né? Não, paguei 50 conto no carro. Nunca mais perco dinheiro já fiquei em carro, feliz, né? Falei, agora eu vou viver disso. Aí eu falei, meu, eu vou vender esta porra que é ruim e eu vou comprar uma M4. Porque era o mesmo valor na época de pandemia, uma M4 F80. Falei, saudades, porra, tração traseira, nossa, de verdade. Nem me fala, meu, saudade de ter da CS, cara. Puta carro da hora, tu, nossa, sabe? Eu falei, meu, vou fazer aí, foda-se. Ficar com um carro velho parado na garagem, não tem. Não é, não é minha condição de vida ter um carro pra ser estátua. Vendi e comprei a porra da M3, M4. Beleza. Aí depois, mas foi passando o tempo, falei, caralho, que arrependimento, né? Pô, o Supra, quando é que eu vou ter um Supra de novo? É. Aí foi, passou um tempo, o cara, depois de um tempo, falou, meu, eu quero vender, quer comprar? Teve a mesma sensação que você, falei, nossa. Toma, vai. Só que aí nesse meio tempo ele já tinha comprado o câmbio, o manual, já ia trocar, só que aí que tá. Ele ou você? Ele. Aí que tá, nesse tempo que eu vendi, foi mais ou menos um ano, o carro foi pra oficina, pra montar o câmbio. Quando eu comprei o carro na oficina, desmontado. E ele, nossa, continuou na oficina. E ele continuou lá até hoje. Não, até sério? Hoje, até hoje. Inclusive, aqui eu tava lá esperando, num camarim e tal, que, ó, convendo, pô, agulha é da hora, hein? Você vê? Superchef capricha, né? O Superchef é top, velho. Motor de podcast aqui, tratamento. Superchef não. VIP. Não faz economia, pô, daqui, eu quero vir não trabalhar faz aqui, pô. Eu tô contratando. Não, se quiser, pronto. Vou trabalhar aqui. Mas, enfim. Aí eu tava lá esperando, falando com o cara. Pô, meu, liga a ventoinha agora que não liga o caralho. Aí o eletricista não quer ir, o cara da oficina também não quer ligar porque não quer mexer. Tá pior que reforma em casa. Ah, vixe, reforma em casa é mil mais. Ah, você que constrói, você, né? Porra. Mas... carro é foda, bicho. Ô, oh, mas você tá há quantos anos fazendo isso? Dois anos e meio já. Dois anos e meio? Dois anos e meio. O carro tá na oficina? Agora, na oficina. Não, mas calma. Eu peguei ele algumas vezes, mas assim, eu andei 3 vezes, aí o carro para, esquenta, não sei o quê. Pô, eu tive que empurrar ele umas 3, 4 vezes. Qual que é o problema? O que que falta? Vários. Pra ele sair? Vários problemas. Cada hora é um problema novo. Qual que é o problema? O carro. Ó, câmbio é zero novo na caixa. Zero. Puf. O menino comprou na época lá. Motor zero na caixa. Fechado, eu trouxe. Puf. Novo. Igual o da Range Rover. Teoricamente, não tem problema nenhum. Zero. Tudo é zero. Tudo zero. Motor e câmbio. Tá lá. Até, mas o que tá dando? Mano, cada hora é um bagulho. Agora é a parte elétrica. Aí eu comprei uma caixa lá pra eliminar os fusíveis. Um bagulho lá caro pra caralho e tal. Beleza, botou. Aí o cara que regulou é diferente do mecânico. Aí o mecânico precisa juntar. Só que assim, eu entendo, cara. Porque é problema de junta. É, junta tipo tudo. Isso. Junta tudo e joga fora. Só que eu entendo o lado do cara também. Porque, meu, o cara tá acostumado. O mecânico é bom, o Júnior da DS. O cara é top. Ele mexe no meu GTR e, meu, nunca deu pau. Meu GTR, tu sabe, 900 cavalos, eu já rodei uns 20 mil km e o carro nunca deu nada. Só que, meu, é um carro velho, é um carro de 30 anos, cara. Tu arruma aqui, quebra aqui. Arruma lá, quebra cá, meu. É igual a 355. Tudo. Um cara tava comprando uma 355 e ele me ligou. Edu, eu tô comprando uma 355, é o primeiro carro antigo meu, principalmente Ferrari. O carro quebra? Eu falei, não. Não, eu falei, só quando usa. Só quando usa. Se não usar, fica tranquilo. E parada às vezes quebra também, viu? É, mas se você não quiser ligar, deixar lá, você nem vai perceber você que quebrou. Não sabe. É, deixa destrancado pra não travar nada. Deixa destrancado. Desliga a bateria, pra não travar, pronto, ó. É tipo isso. Já era. Se você não usar, velho, não quebra. O pior que é isso mesmo. Ô, é verdade que você cometeu um crime no Japão? Como é que é? Crime? Você foi crime? Denunciado ao vivo. Ah, eu comi dentro da Combine, que lá é um crime fazer isso. Você roubou um pão. É, foi tipo, acho que é ele que tá falando isso aí. Lá é um bagulho. Explica esses dois crimes. Irmão, por que comer dentro da Combine é um crime? O que é a Combine? Porque é o que você toma café? Japonês, não. É, a conveniência. Porque lá a conveniência não é igual aqui, que é no posto de gasolina. A conveniência lá é em qualquer canto. Tem uma conveniência, é tipo uma loja. Só que assim, eu cheguei morrendo de fome, porque lá no Japão, pô, é ruiva pra comer, a gente acha que é só sushi, sashimi, não é. Quem falou isso foi o Evandro, que a esposa dele tava com vocês na viagem. É horrível pra comer lá, não é a maravilha que a gente acha. E eu morrendo de fome, como 6 vezes por dia, morrendo de fome, pá. Chegou na conveniência, meu olho, puf, quando eu vi o pão, pau. Quando meu amigo viu, ele falou, não, velho, pegou o pão na mão, eu mordendo, o quê? Ele não, aí eu falei, pô, ele tá exagerando, né? É, pô, que frescura e tal. Quando ele chegou na mina do caixa, ele pegou e falou, vim pagar. A mulher arregalou o olho, que isso? Eu falei, tá porra, mano, que loucura é essa? Caraca. Você não pode consumir você antes? Não pode, e assim, não é que, ah, não pode, beleza. Não, a mulher ficou, tipo, cobrou, e ficou assim, questionando e tal. Mas você não pode comer dentro ou você não pode... Você não pode comer dentro da Combine, mas assim... Ok, e não, não pode comer de pagar também, provavelmente. É, pior ainda. É, deve ser pior isso ainda. O principal, é. Pois é. Só que aqui é meio que normal. Tu chega lá, pô, abre um bagulho, vai tomando, ó, vai pagar. Depois eu passo lá no caixa. Enfim, eles têm uns costumes lá, o japonês, que é meio,
meio zureta, assim, cara. Tipo qual? Fala um outro aí. Pô, a gente já viu a Combine já. Pra atravessar a rua, eles fazem fila. Não é fila, não vai um do lado do outro? Não, é não. Tipo assim, tem uma rua, vai, um espaço assim de 3 metros, pra você atravessar a rua, né? Uhum. E aí o sinalzinho tá fechado. Eles não param um do lado do outro, ou vai, um atrás vai aquela, e tal. Ou não, uma nada. Para um, o outro é atrás, o outro é atrás, o outro é atrás. E vai, velho. E tipo assim, eu nunca vi. Eu nunca você foi atravessar a rua, você já foi pro lado. Cara, não. É, final não é, da fila. É, o cara tá furando a fila. É, puta, tipo faixa isso. Larga, assim, não, 14 metros de faixa. Se fechar o sinal, ele para e fica também, tá ligado? Tipo, mano, caramba. É assim. É louco, velho. É louco. Caraca, velho. É, os japoneses são metódicos. A gente podia fazer uma viagem pro Japão, né, Eduardo? A gente podia falar com o superchef, a gente ir lá conhecer a cultura dos carros japoneses. Podemos. E eu sou podemos. O guia, hein? Sou o guia. Isso, você, pronto. Fechou. O cara tá com a informação fresca não, na cabeça, meu. Eu tenho uma ideia. Vai levar a gente na montanha. Eu tenho uma ideia. A Constru Moura pode patrocinar a viagem. É verdade. É, vamos conversar, quem sabe. Aí, tá vendo? Aí, uma parte da viagem, aí o resto é o superchat. Aí a gente faz, isso, pronto, a gente faz uma chegando. Coisa de um merchan aqui da é isso, aí. Isso, pra quem não sei o quê. Compre e costumou. Inclusive, já tô falando. Então, é, já tá. Já vai uma passagem já saiu, agora só ainda mais um pouquinho. Depois, é. A ida dá pra ir, ó. Ô, diretor, mas quantos segundos tem que falar da Constru Moura pra ter o segunda passagem? Pra pagar a volta. Mais uns 20 segundos, Constru Moura? Constru Moura? Compre e Constru Moura. É, então. Compre e Constru Moura que o Supra vai ficar pronto, gente. Se pronto. Deixar o site, aí vai ter que pagar a viagem inteira. Construmoura.com.br. Viagem pronto. Inteira. Acabou. Viagem inteira tá paga. Executivo aqui. Executivo pra todo mundo. Aê! É, foi ir pro Japão de econômica, é foda. Ô, deixa eu te falar. O Júlio aqui, o Seiji, falou que lá ninguém come sem pagar. Você tá no restaurante, a conta vem antes? Não, aí ele não, tá exagerando. Restaurante, não. Acho que ele tá não, ninguém não, é essa, não. Não, pô, Eduardo, pô. Você também você entende. Você é um cara inteligente pra caramba que se finge de tonto pra entender as coisas como você quer entender, né? Não, mas. Ué. Às vezes, é. Vai saber. Você pede um negócio, a conta vem junto com o prato. É, tipo antes de comer, paga. É, não, ele não te dá o garfo, né? A faca. Ele põe na vem tua só frente. O prato, assim, o garfo e a faca não, e a maquininha do cartão, ó. Paga aí. Mas ó, tem paga muito aí. Bar se fora. Se não pagar, não come, vai. Não, mas tem muito bar fora do país. Você pede bebida, o cara te dá né, o cartão, você passou e te dá o copo. Ah, te dá, mas você já acerta ali. O... Então, você pode beber. Ah, eu já vi assim, nos Estados Unidos, tipo, eles tomam o teu cartão, né? É. Você sequestra teu cartão e. Então, vai. Tá vendo? Então lá no Japão você entra assim, ao invés de você colocar a fichinha na catraca, você coloca o teu cartão de crédito na catraca, entendeu? Aí você come e é isso. É. Meu, e lá eu achei que ia chegar no Japão, um negócio que eu me impressionei. E um robô ia me atender, ia ser totalmente tecnológico, eu achei que ia ser isso. Na montanha do drift. É, eu achei que tipo, você ia descer do avião, uma esteira rolante, ia te levar pra tudo, um robôzinho, te dar um café. Pelo contrário, eles são fantástico muito pra de bordo, trás, né? Velho. Eles são muito retrógrados. É muito bizarro o quanto eles são, tipo, parece que você viajou 30 anos pra trás. Jura? É impressionante. Muito lugar não aceita cartão, é só dinheiro. Se você caraca. Pede uma nota, dá uma notinha, ela pega um talãozinho assim de recibo. E escreve. Dessa largura assim, tipo, um talãozinho de recibo. Escreve a mão, com as letrinhas dele lá e tal, arranca o papelzinho e te dá. É assim. Eles escrevem rápido com as letrinhas ali? Porque eles falam puta, rápido. Mano, eles escrevem. Eles escrevem rápido. É uma desenvoltura com aquelas letrinhas deles lá. Que... Não, e assim... Não, e o banheiro? Do banheiro da motinha. Qual que é do banheiro? O banheiro, meu... Tem, primeiro que tem dois. Tem um bagulho maravilhoso, que é o vaso, a privada é... A tampa é tudo automático. E ele tem um jatinho de água... Você achou maravilhoso? Ele esquenta. Ô, o bagulho é muito bom, velho. Um jatinho de tu água? Tu senta e ele faz tudo pra você. Se brincar, ele... Mano, velho, tudo aquela porra. Você é muito poluído, velho. Não falo nada, né, porra. Eu só falo esse volume. O bagulho te limpa, te aquece, faz massagem, faz tudo, velho. Bom. Que bom. É bom. Mais um pouco ali, não precisa de esposa, mas só o vaso, tá ligado? Vou levar uma porra dessa pra casa. E qual que é o outro tipo de vaso? É. Não sei, eu só usei esse, mano. Brincadeira. Não, mas o outro é meio que um buraco no chão, assim. Ah, é o outro oposto. É, né? É tipo medieval, tá ligado? Você não faz nada. O outro é um buraco no chão. Você tem que até cavar suas próprias pés ali. É. Tem que... Ai, o outro não tenta sentar. O outro não tenta sentar. A única coisa de luxo que o outro tem é uma mãozinha assim pra segurar agachado. Meu Deus, cara. Por isso que eles chamam de motinho, velho. Então, ai, tem uma condição. Vai ser a Constru Moura só patrocina a velha e se o Bruno usar a motinha. A motinha, e o outro. Fechado. A motinha o quê? E o outro.
Não, o outro eu uso, é de boa. Agora a motinha você vai. Pronto. Você vai na motinha. Ela vai patrocinar a viagem? Eu tô AD, tá fechado. Não, no passado estava mais enjoado. O quê? Tinha uma empresa de velório. Vai ter que filmar velório, a motinha. Pô, beleza. Vai ter que filmar. Deve ser uma motinha no Japão, deve ser pelo menos limpo o bagulho. Né? O Superchef nem sabe disso ainda. Ano passado tinha uma empresa de enterros e velórios que queria patrocinar o podcast. Mas não, velho, conta essas. Vocês estão indo? Conta a história. É verdade. O cara do Motor Grid e tal, gente boa. O Eduardo me ligava, me dava ânsia, cara. Me dava. Porque eu não ia falar pra você se o Bruno não topasse. Olha os assuntos. O cara falou, cara, mas eu falei, cara, mas assim, como é que a gente vai divulgar velório inteiro? É um negócio, pô, pesado, não, né? Isso não foi ele com o cara. Ele ficou trocando ideia comigo no telefone. Eu falei com o cara, isso daí, não sei o que, é pesado e tal. Aí eu falei pra ele assim, cara, mas a gente pode fazer umas coisas engraçadas. Ele o quê? Tipo, enterrar o Bruno. Daí ele falou, verdade. Aí eu liguei pro Bruno, ele topava. Ele falou, lógico que não. Eu falei, cara, mas ele vai pagar tanto. Não. Foda-se, como você é enterrado vivo, mano. Não, mas ele desenterrava depois. Aí ele falava isso, cara. Sério, que desenterra. Não. Aí ele começou a falar, não, caralho. Mas a gente pode rever as porcentagens se você for enterrado. Eu falei, Eduardo, eu não quero mais falar disso, ele. Eu quase não, paguei pra ser enterrado, não, paga ele tudo começou, pra ele. Aí ele me ligava, ele começava a falar assim, tipo... E o não, cara comprou o carro com o Bruno já, comprou... Não, e se a gente colocar uma mangueira de oxigênio? Eu falava, Eduardo, eu não quero mais falar nesse assunto, porque eu ficava imaginando as paradas, velho. Aí o Eduardo me ligava, ele... Não, porque não, é bom dinheiro. Mas vamos ver, e se ele pagar tanto? Eu aí falei, esfriou, Eduardo, literalmente, eu não, o cara vou não ser mais enterrado. Aí chegou uma hora que eu falei, Eduardo, eu tô ficando aflito, porque não é normal a quantidade de tempo que a gente tá falando sobre eu ser enterrado vivo, cara. Mas não tem problema. Não. O problema é ser enterrado morto, cara. É, vivo. Nossa, conversa, cara. Aí já era, né? Enterrado morto, aí acabou. Não tem o que fazer. Vivo, dá uma saída. Vivo já era, pô. É, vamos ser enterrados nós três, então, por essa grana? Dependendo da grana, bora, velho. Vamos aí, quanto é, Edu? Vai. Mano, que aflição, velho. Imagina ser enterrado. O Igor fazendo a conta, bom, a pecinha lá do Supra é tanto, não sei o que é tanto. Fala pra ele pagar a manutenção do Supra, já era. Quanto tempo tem que ficar aí embaixo? Meu Deus. Não, ele começou a falar esse negócio de tempo. Ele começou assim, ó. E se for só 10 minutos? Eu falei, Eduardo, mano. Barganha no tempo. Cara, ele né, ficou mesmo vários dias falando só disso comigo. Não, eu falei, eu não sei se é um buraco muito fundo. Aí olha com isso. Você o quê? Falei, você sentiu mais tranquilo? Pelo amor de Deus, troca o assunto, velho. Não, eu falei, põe uns no caixão pra você ficar com o negócio. Cara, você dá um celular, né? Eu você falei ficar pra ele, joguinho. Põe uma lanterna no celular, você não tá. Uma lanterna. Ele não topou. Ai, caralho. Ó, o Rubens e Deke falou assim: tem cara que entra em Chevette, mas não entra em caixão. Esse cara é foda, meu Deus. Caralho. É, vamos ver. Fala um pouco mais sobre a Top Secret lá do Japão. Então, mano, a Top Secret é a. Na minha cabeça, né? É a oficina mais que eu mais curto, mais da hora e tal. E é a oficina que eu acho que é uma das mais famosas, se não for a mais famosa em carro japonês hoje. E aí o tanto que o cara lá é famosíssimo, né? O dono mesmo, assim, o cara que inventou a Top Secret. Ele fez carro pro Velozes e Furiosos, aqueles carros do Tokyo Drift lá do 3. Foi ele? Foi uns carros lá, não todos, mas alguns foi ele que fez. E aí eu queria muito ir nessa oficina, velho. Tudo que eu queria, eu falei, meu, eu quero ir nessa porra, fui. E eu queria tirar uma foto com o cara, né? Só que o cara não atende ninguém, os japoneses são muito fechados, caralho. Aí a minha irmã ficou na. Tinha uma brechinha aberta. Eu ia fazer uma piada, mas eu ia ser cancelado. Por quê? Não, não vou fazer. Ah, agora faz, cara, fico curioso. Não, eu posso fazer em off, né? Mas é audiência, pô, vai. Não, eu. Não, faz. Não, ele falou, o cara. É a oficina do pai do Rubens. É, a gente zoa, porque ele é parecido. Ah, eu não, então. Era nesse ponto que eu ia chegar, você falou que o cara não... Entendi. Boa. Ué, ele vai reconhecer o cara também? Eu tirava foto com qualquer um. Não, eu tirei a foto com ele tarde demais. Galera, brincadeira, pelo amor de Deus, brincadeira. Só tem gente oriental aqui assistindo a gente. Podem chegar, o Bruno. Não, e é outra coisa, né? 7 horas da manhã no Japão, então os caras... Ah, tem os caras do Japão assistindo a gente? É oriental, né? É, tem. Pô, tá com um sobrenome oriental, mas não, tudo brasileiro. Mas tem alguns japoneses, pessoal do Japão que assistindo. Meu Deus, sério? Verdade. Internacional. Caraca, que internacional. Vê? A gente vai ter que começar a fazer o episódio em japonês. Já, arigato. Aí fudeu. Aí fudeu. Arigato gozaimasu. Já falamos tudo aí. Eu vou. Bom, agora é a hora do nosso querido parceiro Croma Blindagens, né, cara? Croma Blindagens. É, então. Pra quem não leu aqui, tem que ler agora.
apresentar um podcast com Eduardo Motorgrid. E aí, pra não passar por isso, eu vou ler o meu também. Não, mas aqui, você vai ver que já o Gustavo vai mandar mensagem, que ele deve estar assistindo, já me mandou mensagem aqui que, porra, não leio. Vai dar bronca. Não sei o quê. Já manda mensagem. Galera, vocês aí que acompanham a gente sabem que a Croma Blindagens é sinônimo de perfeição. Os caras têm uma blindadora extremamente limpa, organizada. Laboratório, exatamente. Os carros saem de lá assim com a maior perfeição. O índice de retorno é quase que zero. Pra não falar que é zero, até carro sai zero da concessionária, tem recall, um monte de coisa. Mas o pós-venda dos caras, o serviço de concierge, foi o que eu falei no último programa, que um amigo nosso tem um problema num botão, ligou pro concierge da Croma em pouquíssimo tempo, que eu digo, tipo assim, não chegou a dar uma hora, o cara tava na casa do cara, resolveu o problema e acabou. Concierge é tudo de bom, cara. É, porque a dificuldade que você tem de blindar carro, a maior dificuldade, quem tá querendo blindar o carro tem o dinheiro pra blindar. Então a maior dificuldade do cara é a preguiça de blindar. Falar, puta, eu vou blindar. E o serviço, né? Pós-vendas, né? Então a Croma, ela te facilita nisso, porque o pós-venda deles é surreal, a blindagem deles é surreal, uma blindagem hiper moderna, um dos melhores materiais. A Croma trabalha com blindagem já há anos. É, foi certificador aí das maiores montadoras de carro para falar, esse carro aqui dá para dar garantia de fábrica se for essa blindadora, então por que não abrir uma blindadora? Olha lá, o Gustavo. Gustavo mandou mensagem. Já mandou mensagem? Mandou. Sabe o que ele está perguntando? Igor e a galera que está assistindo? Eles têm lá um... acabaram de entregar esse carro. Eles têm lá com eles uma M3 Competition, ou já entregou, azul. E ele quer saber a opinião de quem está assistindo. Essa daqui. Nossa, cara. Ele quer saber a opinião de quem está... Essa aqui está com a grade já. Que sonho de consumo. Você vê? Que grade igual aquela que você tinha? É. Ele quer saber a opinião de quem está assistindo, inclusive comprado no meio com a mesma pessoa. Se você blindaria um BMW M3 Competition, você que está assistindo e você, Igor. Porra, na hora, eu blindei uma Porsche, uma 992. É a melhor coisa da minha vida. Já que é verdade, já falou disso, é. Eu faço, eu já tive uma M4 blindada. Verdade. Não muda nada, foda-se. 100 kg num carro desse. Não é nada. Outra. E o que muda mesmo é o conforto de você usar sem preocupação nenhuma, dá até pra usar no dia a dia. Cara, né? Hoje, você sair de casa pra ir jantar, pra passear, caramba, você parar num semáforo com a tranquilidade que não vai acontecer nada com você, isso não tem preço. Não tem. Eu hoje... Não, isso é surreal. Você sair, por exemplo, sai daqui, você tá com seu carro blindado aqui, você vai sair e fala, cara, tô tranquilo, eu posso pra onde ir. Ah, pode ter trânsito, pode furar pneu. É. Só não tem que pensar nisso, por exemplo, o Superchef que só nunca saiu daqui de carro, só de helicóptero. Né? O que eu postei hoje, foi você ou foi ele chegando? Queria eu que fosse eu. Não foi você chegando? Não, foi o Superchef. Achei que tinha sido você. Superchef. Não, o Motorgrid podia mandar buscar de helicóptero, né, velho? Peguei um trânsito do caralho. E aí, Edu? Pois é, Edu. E aí? Ainda bem que ele falou Motorgrid, não MGB Podcast, né? Não, MGB Podcast. Não, aí é o Superchef, é o Superchef. Obrigado. Aí só o Superchef pode. Né? Não, mas o Superchef tem uma... Putz, se ele não tiver disponível, ele tem horas disponíveis. Ah, então tranquilo. Então a volta eu já volto de helicóptero. Isso. Já tá voltando. E o Superchef, talvez o Superchef, se você trocou ideia com ele ali no camarim, se ele foi com a sua cara, ele manda de plataforma o seu carro que você veio e manda você de helicóptero. Pô, top. Você vê? É. Aí sim. Igor, fala uma coisa pra mim. O que te leva a comprar um carro? Cara, a experiência. Todos os carros assim que eu cheguei, falei, vou comprar, é a vontade de ter aquela experiência que aquele carro proporciona. Porque cada carro tem um estilo e uma experiência diferente, né? A galera fala assim, porra, vai, é americano, não faz curva. Ah, beleza. Mas ele tem uma experiência dele. Sim. E uma proposta dele. Uma né? proposta dele. Sim. Às vezes, cara, mas eu vou trocar a suspensão, vou fazer isso, vou rebaixar e tal no carro americano pra ele ficar bom de curva. Cara, nunca vai ficar. Mas você vai tirar assim, a proposta né? do carro. Então eu gosto muito. Tipo assim, Igor, tu gosta de carro assim, assado? Eu gosto de todos os carros, velho. Então eu gosto do carro americano, eu gosto do carro europeu, eu gosto do carro esportivo, do JDM. Porque cada carro ele tem a sua experiência ali, que só ele vai te dar, cara. Sim. Não tem jeito. É, o americano, o carro americano, por exemplo, a Shelby não promete, você vai comprar um GT500 e você vai andar mais rápido que GT3, você vai ter mais estabilidade com uma 488 pista. Em nenhum momento eles falam isso. Eles falam, você vai ter um carro com baita ronco, com uma baita experiência, um negócio com torque que já vem baixo. Qualquer momento. É isso aí. Isso aqui é legal. É um carro que você vai... A própria Ferrari, ela nunca se propôs a ser mais rápida do que um Porsche Turbo. É verdade. Era a experiência, era o ronco.
Por que que, tipo assim, pô, hoje eu, né, na minha opinião, na minha cabeça... É, o que você tá achando da Ferrari, das Ferraris novas? Rapidinho, a única marca, pra vocês entrarem nesse assunto, a única marca que se propõe alguma coisa, inclusive postando os tempos de Nordschleife, Nürburgring, e na verdade não é essa a proposta, é a Lamborghini, né? Exatamente. Mas o que você tá achando das Ferraris modernas? Vamos falar esse assunto da Lamborghini. Pô, já vou falar a minha opinião, tá? Não vem me crucificar, falar, não, caralho, sua opinião. Me cancelar, porra. Aí não é com a gente, não, as pessoas mas que é vão o seguinte, cancelar você. Não, mas é o seguinte... A gente nunca... Entendi, né? A gente é amigo aqui, tá tudo certo. Não. É a sua opinião. Ferrari. Na boa, eu não curto, mano. 296 por não quê? Curte. Por quê? Então, 296 eu não tive a experiência de andar. Tá. Mas, assim, de preconceito falando, não me atrai. Não é um carro. Talvez eu andando, falo, porra, que carro da. Porque assim, velho, de verdade. Por quê? Porque, porra, da análise dos dados ali que você viu, o que faz você não curtir? De todos, pô, na época do canal, eu dirigi F8, de 488 pista, Speciale, 458 normal, 488. Não tipo, curtiu? De todas, velho, de todas, pra mim, o que eu faço assim, puta, é uma Ferrari. Você se sente numa Ferrari, dá 458 pra baixo. É mesmo? Nem F8? Puta, foi a que eu menos curti, velho. Você tá brincando? Por quê? A F8? Tipo assim, mano, ó, mas aí, vamos lá. Talvez não é que é um carro ruim, tá? Não vou falar, pô, ah, um carro ruim, não. É um carro forte, é um carro legal. Não, estamos falando de experiência. É um carro bonito. O conjunto da experiência que a gente tava mas, falando, assim, né? Porra, não te dá emoção. A própria 488 pista, que caralho, né? Uma pista, semipista, o caralho. Com escape também, que tinha. Pô, é da hora, é legal, mas tipo... Pô, da hora. Tipo aquela menina perfeita, linda, bonita e tal, mas tu gosta mesmo da outra ali, sabe? Que é barulhento, caramba, arroncão assim na tua cabeça, vai esgoelando. Isso é que eu acho legal. Então quando você compra um carro, meu, não é pra tu usar no dia a dia, não é pra ser, sabe, confiável, confortável, não sei o que. É pra te dar experiência, velho. Sim. Pra mim, eu tive na 458 Speciale, na 458 normal, nas outras pra baixo, mas a 488, a F8, a própria pista não me deu isso. Pô, de repente, se eu dirigir uma 488 pista numa pista mesmo e ver o que ela é capaz ali... Sim. Pode ser, né? É a proposta do carro, mas pra mim, assim, no uso, pelo menos que eu faço de rua, não é o carro que eu falo, puta, compraria, sim, sabe? Sim. É, a Ferrari, ela, o que você falou é verdade. O cara que, na época da 458, vamos falar, ele comprava a 458... E ele não tava nem aí se andar na frente de Porsche Turbo. Ele queria o barulho, ele queria ligar o cold start, fazer aquele negócio e tal. É. Só que hoje a Ferrari tá se propondo a fazer, bater de frente, até porque teve que fazer downsize, então tem que entregar alguma coisa. Talvez fosse assim, uma coisa que ela foi obrigada a entrar de qualquer forma. Mas a Ferrari, velho, pelo menos na minha cabeça, na minha visão, assim, ela sempre teve uma coisa que as outras não têm, que ela é ser diferente. Tu entra numa Lambo... Porra, tenta na Aventador, que é a Lambo mais pica que tem hoje, né? Você vê ali, porra, a chave é a chave do Audi. O botão é o botão do Audi. O bagulho do vento ali é um bagulho de Audi. A central multimídia das antigas era da Audi. Da nova, acho que mudou, mas acho que é também. Ou do Volkswagen. É. A porra da Ferrari não, mano. É diferente de tudo. Já começa que ela não tem um túnel central, ela não tem nada. A chave até um tempo atrás era aquela chave mesmo. Sim. Então, porra, isso remete a um negócio legal. Uma besteira que eu vi, assim, que eu falei, caralho, que legal. As pedaleiras da Ferrari. Parece uma pedaleira de um carro de corrida. Então, o acelerador é embaixo, preso, né? Aquele bagulho de metal. Aí. Você fala, caralho, eu tô num negócio especial. E com personalidade, né? Que não exato, perdeu a personalidade. É isso. Ela tem, né, personalidade. A Ferrari tem. A Lambo, porra, talvez no design. Eu acho foda. No design eu acho bem diferente. Mas, eu assim, bem diferente, assim, não tem nada muito parecido. É, né? Nas outras coisas, porra, querendo ou não, tem ali uma certa, né, genérico ali e tal. Mas não é o que é ruim. É o estilo dela. Sim. A McLaren tem um pouco dessa personalidade também. Você vê que ela é diferente também Eu acho esse negócio da McLaren, por exemplo, é uma marca muito nova. Então, eu acredito que personalidade você só consegue ver num horizonte de tempo. Exato. Então, eu acho que eles estão acertando nessa direção de personalidade porque, na minha opinião, o Artura, quando lançaram, você olha para ele e fala, caraca, é uma McLaren. E você tá começando, sei, a ter esse... Pô, o que é uma McLaren? E tá... Vem na cabeça. Tem uma identidade. Entender o que uma identidade, né? Uma personalidade. Que no começo o pessoal, nossa...
futurista. Nossa, 720. Agora você olha... Aí a pessoa fala, pô, McLaren, 720. É. E aquele negócio que o Bruno falou, num McLaren, ela, a forma, toda a forma dela tem uma função, né? É. Nada. Mas eles têm, assim, uma identidade bem definida, uma personalidade bem definida, agora só com o tempo que eles vão conquistar essa tradição que outras marcas como a Ferrari, a própria Lambo tem, Porsche, nem se fala, né? Sim. Uma coisa legal que eu, quando eu tive experiência da McLaren, que eu gostei, cara, é que, assim, desses carros super esportivos, né, Ferrari, Lambo, Porsche nem tanto, né? A Porsche, ela é esportiva e tal, mas eu penso num Porsche mais como um GT, assim, né? Tipo, 911, em comparação à Ferrari. É, mas a McLaren, ela é muito capaz na pista. Ela é muito... Ela aguenta muita porrada. Aguenta. Lambo, Ferrari, meu, não aguenta. Não. A McLaren é capaz pra caralho. Tanto é que a McLaren, ela dá, desde que você faça a revisão pré-pista e a revisão pós-pista na concessionária pra checar os itens ali, ele te dá garantia na pista. Se você tiver um problema na pista e tiver feito essas revisões, você tem garantia. Mesmo fora da garantia? Não, mas tem que ter garantia na pista, não pode perder garantia da pista. Como? Você não tem garantia eterna na rua e você tem na pista? Não. Eu digo que assim, se o carro tem garantia, tem que dar garantia na pista também. O quê? Lógico que tem. Quando acaba a garantia, acaba a garantia. Não, é isso que eu perguntei. Quando acabou a garantia, vocês dão garantia na pista? Seis não, porque eu não trabalho mais lá, né? Lá. Acho que não, não. Não, pô. Então, mas não faz sentido. Mas aí não precisava fazer revisão pra ter garantia? A revisão já é obrigatória. O quê? Se estourar o motor do cara na pista, você tem que trocar o motor do carro. Não, mas faz antes pra, tipo assim, se a pastilha não tá zoada... Faz antes de ir pra pista. É, antes de ir pra pista e depois já... Exatamente, porque é o seguinte, se a pastilha tá no final da vida... Tu aí você vai lá pra pista, você tá falando explode tudo. Aí você fala, pô, a pastilha não tava no final da vida. Como é que vai saber? Ah, então você tá falando que você dá garantia em peça de... Que não entraria em garantia, uma peça, tipo peça de desgaste. Não, claro, entraria em garantia. Se tiver um problema com o freio, entra em garantia. Não, um problema, não um desgaste. Ah, então era uma garantia fácil que você fazia. Não, você não entendeu. É garantia. Ah, só que precisa garantia. Ver, precisa certificar que o carro está em condições, entendeu? Que o cara dependeu, pô, pra é aquela coisa assim, ó. É aquela coisa. O Eduardo pega, não, assim, garantia coloca tem que ter. Álcool. Ó, ele coloca... A McLaren nele tem garantia, ele coloca álcool não, como combustível. Mas aí você entendeu. Explode tudo, dá um monte de problema. Ele fala, bom, a gente pode analisar o combustível que o senhor colocou? Não. Não analise. Não, mas não analise, tá na garantia, não, você tem que pegar e trocar isso. Você entendeu isso. O seguinte, se eu comprei um McLaren 720S, zero. Eu tô indo no track day do motor grid. É. Meu motor explode, eu vou acionar garantia. Você tem que ter feito o, não, a revisão. Então não tem garantia pra pista. Qualquer marca perde a garantia. Lógico você que não. Tem que fazer a revisão porque tem item. O uso do carro na pista é diferente do uso não, do carro na rua. Você entendeu? Eu tirei minha 720-0, ela tem 2 mil quilômetros lá, fiz a revisão anual, quilometragem, vai pra revisão. Aí tem um track day do motor grid e eu vou. Estoura meu motor. A McLaren fala: você não tem garantia? Você botou o carro na pista? Você, o ideal. Seria não, tô falando, você feito... não tem garantia se você botar o carro na pista? Lógico que tem. O quê? Não perde a garantia botar na pista. Ah, não, isso não. É isso que eu tô falando. Não. Então, mas se você tiver um problema relacionado com pista, entendeu? Enfim. Tem marca que não, se você tiver colocar o carro na pista, ele não te cobra garantia. Lógico que dá. Não. Sim. Não, senhor. Só não dá até a primeira revisão. Eu vou nenhuma falar dá garantia assim. Até a primeira revisão. Porque teoricamente você passou dos giros que tá no manual. Tá no manual. É. Cara, falando o resumo, de todos os carros que eu dirigi assim, no uso mais de pista e tal, a McLaren foi um dos carros que mais aguentou, velho. É. Eu dei 40 voltas no Velocità. Velocità. No Burn the Track. No evento da própria McLaren, foi ou não? Já fui no da McLaren, mas eu fui em foi outro. Foi um outro evento. Eu fui em outro evento. 40 voltas. Caramba. Nada. Não deu nada. A gente, cara, na época a gente pegava carro zero pra colocar cliente pra andar. Andava o dia... Carro zero. Andava o dia inteiro, não acendia uma luz. É isso aí. Lambo e Ferrari já... Ó, não fui num evento também... É, não, isso foi na McLaren. Que eu dei 40 voltas foi no evento da McLaren. Eu fui em outro evento, no Velocità. Dei 6 voltas na pista com a Lamborghini. Com o Aventador. Duas primeiras. Fui pra conhecer, também, porra, mesmerilhar, claro, assim e tal. Cara, eu fiquei sem... Chegou numa curva... Eu pisei no freio, o bagulho desceu assim, ó. Zero freio. Nossa. Zero. Nossa. Zero. Com 6 voltas. Ah, você esmerilhou 6 voltas? Porra, não, não sou piloto. Fui brincando. Mas acontece isso. Velho, caraca. A minha sorte foi que, tipo, eu senti o freio tava meio zoado. Eu falei, porra, como eu não quero, né? Porra, não vou zoar esse carro aqui. Aí eu tirei um pouco o pé. Então eu fui bem de boa. Cara,
O bagulho desceu, assim, eu falei, fudeu. Eu tava com o de passageiro, até engraçado. Eu fiz amizade com um cara, era cego, mano. E ele tava num evento de carro. E ele falou assim, cara, esse carro é o meu sonho, Aventador, pelo ronco, o caralho e tal. Eu falei, mano, entre e vamos andar. E vamos dirigir, que vamos passear. Pro cara, né? Deve e, meu, ser bom. Ele é alucinado. Pá, porque o ronco é bizarro, né? Pá, pá, não sei o quê, pá, pá, pá. Quando faltou o freio, aí eu, puta merda, aí eu reduzi. Aí ele, caralho, que da hora! Aí eu assim, morrendo. Eu falei, aí quando passou o bagulho, aí ele falou, eu falei, pô, faltou o freio. Ele falou, é, eu vi. Ah, você viu? Por que, caralho? Se fuder, mano. E, mano, a porra do freio, mano, ali eu foi, acho que foi uma das histórias hoje, gente. Ai, caralho, foi o Bruno. Eduardo, se o Bruno estiver assistindo aí, abração, Bruno. Você não, verdade, você, não, você não pode rir dessas coisas, Eduardo. Eu não tô rindo, tava chorando. Mas é da hora, mano. Ele não zoava. É da hora, mano. Amigo, sim. Ai, ai. Foi foda. Caralho. Tempo de concentração. E nesse evento faltou freio em 3 Lambos, velho. É, eu sei. É, já tem fama, né? É verdade que você comprou um carro que foi do Gustavo Lima e esse carro okay. Só te trouxe alegria? Oh, só alegria. Caralho, velho. Foi, mano. Foi duas alegrias que ela me deu. Grandes. Quando eu comprei e quando eu vendi. A primeira venda não foi tão boa. Não, a venda foi fácil até. Mas o cara sofreu depois. Esse carro até hoje é zoado. Eu acho que foi esse carro, mano, que desmontaram tudo e pintaram e botaram o kit SVJ, o caralho. Que até agora não... Até hoje esse carro não vi andando. Porque bom, você falou qual carro que é. Kit SVJ, você já falou até qual carro que é. É, Aventador Preta, que era, só que é a 2012, né? No PS conseguiu chegar com ela, aquele no carro seu? Mano, acho que foi a única viagem que eu uma fiz, linha reta que o bagulho conseguiu. Hora. Esse carro já me deixou em cada enrascada. Foi aqui o neto, pai do Dieguinho, empurrou? Porque ele falou, ó, já empurrei Aventador. Pode ter sido, porque eu já empurrei algumas vezes também, velho. Mano, uma vez, velho. Puta, essa história, caralho. Ainda bem que minha namorada não chegou. Mas, pô, depois ela vai ver também, vendo. Fudeu, né? Mas, enfim, amor, foi antes, né? Beleza. Tava solteiro. Aí eu tinha acabado de comprar a porra do carro, mas tava solteiro. Aí foi, mano... Deixa bem claro, ó. Estava solteiro. Solteiro. Ah, não, até pela data aí dá pra saber. Pelo beleza. Carro, não tinha na época. É, comprei a porra do carro, aquela coisa. Usar o carro, né, velho? Vou usar o carro. Aí chamei uma menina, pô, vamos sair, vamos, pô. Primeira, segunda vez tava encontrando. Aí, beleza, entrou a menina, entrou no carro. E aí, pra ir na cidade dela, pra minha, passava no meio de uma cidade que era meio ruinzinha. Mas, tipo assim, não era favela, era uma cidade ruim. Mas se você não entrasse, beleza. Você passava ali meio aperto, mas beleza. Tá, aquela porra barulhenta, escape direto, duro. Pá, e a menina aqui do lado, assim, pô, legal, né? É da hora, né? Pá. E o carro já dava certos problemas, eu já sabia. Acendia umas luzinhas. É, não, isso é normal. Parava o ar-condicionado. Né? Aventador, Lamborghini, Ferrari, que não acende luz. A 355 não tem luz pra acender. Você arrancou tudo. Não, não tem luz, ela não acende não nada. Luz, é porque você não liga o carro. Você arrancou a bateria, né? Isso. Por isso que ela é boa. Aí, beleza, eu tô indo lá, bonitão, todo feliz, galãozão, pá. Tava tendo a porra de uma obra, justamente nessa cidade que não se pode entrar, que é perigoso. Eu errei a porra do negócio. Se eu passasse reto, chegava, eu errei a porra do negócio, porque mudou ali. Aí eu falei, puta, fudeu. E era uma favelinha meio pesada, né? Eu falei, mano, fudeu. Eu não vou entrar aqui. Era noite, era tipo meia-noite e pouco. Eu falei, não dá. Parei o carro. Eu falei, vou dar, foda-se, não tava muito movimento. Você tava indo ou voltando do encontro? Eu tava indo. Eu fui pegar a menina na casa dela e tava indo pra minha. Então ele tava indo meia-noite. Foi só uma informação não, do encontro mesmo. Tava, não, fui buscar a menina e levar pra minha casa. De boa, até então, assim, tranquilo. Nossa, fui direto pra sua casa. É, porque tinha lá, tomar um negócio e tal. Vai complicar o cara, meu. Já tô falando, vai se fuder. Beleza, depois vai, eu vamos que voltar ao que interessa. Vamos voltar ao que interessa. Beleza, eu tava lá, parou o carro, parei o carro. Eu falei, fudeu, não vou entrar nisso. Se eu entrar aqui, tô fudido, meia noite caralhada, não vou sair. Vou dar ré, não tava muito movimento, vou olhando devagar, morrendo de medo. E como é que dá ré na Aventador? Já não dá pra ver nada. Aquela merda. Não, e assim, porra, sabe, tensão pra caralho, né? E você não vê nada, você tem que pôr a cabeça pra fora. É, eu ia falar pra ela descer, ficar olhando. Aí, mano, beleza. Quando eu parei o carro pra dar ré, o carro apagou. No. E aquele ela gelo tinha aqui, ó. Esse BO de apagar e não ligar.
Não. Aí eu, caralho, velho, o que que eu vou fazer da minha vida, né? A menina feliz da vida que tava na porra do carro daquele, eu me achando galã, parado meia-noite numa favela, praticamente. E o que que eu faço, velho? Aí eu, pá, ligando. Tira então, a chave. Então vamos, aí liga a chave, tira e fecha então, o carro, vamos. Aí abre, põe. E tal, eu falei, puta, deixa eu... E aí eu tava tentando também, nesse meio tempo, olhar o caminho no GPS. Porque eu não sabia o que fazer ali. E olhava e pá, não, é que eu tô vendo o caminho aqui, tentando, e não sei o quê, e apertando o freio e vai. Aí veio um carro, devagarzinho, todo preto assim. Eu falei, fudeu, vai cagar tudo. Aí o cara parou do lado, baixou o vidro. Você falou, eu já. Mano, ali eu já tava. Aí o cara, pô, você se perdeu, né, cara? Aí eu olhei, era um cara e uma mulher. Nossa, não garante nada, mas porra, eu já falei, você se perdeu na sua licença, é, se fosse pra me matar, né, já tava, eu falei, pô, uma mulher ali, pelo menos, acho que roubar não vai, sei lá, né? Aí ele, você se perdeu, né, cara, eu falei, puta, mano, entrei errado e tal, beleza, me segue que eu vou te deixar, eu como? Vou te livrar. A pé. Aí eu, dois medos, primeiro, o carro não liga, segundo, eu vou seguir, né? Um cara que eu nunca vi na vida pra entrar na favela. Mano, não sei que fui, Deus desceu ali, o carro. Barulho, plástico. Você nem gatou a segunda, foi primeiro. Aí eu, ufa, assim, bora, velho. Aí fui seguindo o carro. Aí balançando, pulando, rude, paralelepípedo, pé. Você tava nem aí, mano, não vou andar devagar. Nem... Aí o carro, pau, raspava e batia. Caralho, é baixo. Falei, não, normal. Não tô nem aí. Eu queria sair daquele lugar. E você não queria que o carro baixasse o giro e morresse. É, entendeu? E eu falando pro cara, não vai, vai. Aí rezando pro cara também, sou um cara do bem, então, me levar pro primeiro problema foi resolvido, também o segundo primeiro, agora, né? Ali acho que foi o principal. Tio, sabe me tratar bem, porque mano, se me sequestrasse... Só me tratar bem, cara, sou gente boa, juro, velho. Mano, graças a Deus, até hoje, sei lá, se o cara estiver assistindo, obrigado. Aí o cara me levou pra fora e o carro não morreu ali mais, né? Só naquele dia. Graças a Deus. Mas esse carro foi foda, né? Você nunca vai sair o carro. Não, já me deixou parado na rua, em Campo do Jordão, a galera filmando, tirando sarro. Véi, só. Você quase mandou o embaixador. Tô de volta, embaixador. Toma essa porra de volta. Foi a sua experiência mais traumática com o carro? Cara, não é essa experiência específica, eu tô dizendo o carro mais traumático. De carro traumático? É. Então, essa foi uma das mais, só que assim, eu fiquei quase um ano com o carro. Então, foi uma experiência traumática, mas aí ao mesmo tempo. Era um relacionamento abusivo. Era isso, você quer um relacionamento aquela abusivo. Aquela mulher que se é apaixonada, mas ela te foge, é tipo isso, mano. Foi isso. Caralho. Mas eu tive uma experiência pior no primeiro carro que eu tive, uma M235. Lembra que eu falei da 235 e tal? Mas não foi ela, foi a outra. Ah. Foi a antes dela. Foi a ex-namorada, tá ligado? Tipo, a ex que era bem parecida. A primeira, foi assim, o primeiro carro esportivo que eu fui comprar. Na verdade, eu tinha pegado uma BMW da. Uma Mercedes Série C, que na época era quase o mesmo valor da M235. E minha família, ninguém assim que eu conhecia tinha carro esportivo. E eu queria aquela porra. Aí eu comecei a... Tá, eu sei que eu consegui convencer meu pai na época que ele tinha me dado o carro a vender o carro, comprar 235. Aí achei na Web Motors uma 235 com 2 mil quilômetros no Nordeste, em Recife, que fazia o preço que eu tinha dinheiro pra pagar. Comprei a única do Brasil. A única do Brasil. Na garantia, 2000 km, que mal pode ter, né? Filé, comprei achei, o carro, né? Filé, igual a Land Rover que você tava falando. Comprei isso. O carro. Só aí veio de Cegonha. Trocou o motor, pô. É, essa daí não tinha trocado o motor. Né? Veio de Cegonha. Quando chegou, velho, chegou, aí eu desci de São Bernardo, fui buscar o carro em São Bernardo, desci na serra, acendeu uma luz de airbag, sei lá, uma luz. Essas luzes de BMW que acende às vezes. Que é, calma, é plim. É, plim. Motor. É, plim. Plim. Aí eu falei, ah, beleza. É mocamo. Plim. Plim. Aí você vê, motor. Fala é catastrófica, né? É, exato, plim. Ainda bem que as novas não tem mais isso, graças a Deus. Não já tem mais o, logo não direto, tem mais né? Os problemas, porque o plim. O plim é o mesmo, né? Do cinto. É engraçado, você fala com alguém no telefone e já até sabe. É, exato. Plim. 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 Ai, caralho. Falha catastrófica. Aí beleza. Aí eu desci, a luz acesa, eu falei, ah, de boa, amanhã eu levo na concessionária e zera. Beleza, no outro dia acordei, animadão, primeiro carro esportivo da vida, tinha, sei lá, 20 anos, caralho, animadão. Final de semana, era quinta-feira, já ia passar o final de semana com o carro. Aí levei na concessionária. Do caminho da minha casa pra concessionária, que era tipo umas 20 minutos, meia hora andando, o carro parou 3 vezes.
parou de parar e não ligar e não fazer nada. Eu falei, mano, o que eu faço com essa porra? Enfim, consegui chegar na porra da concessionária, o cara, imagina, porra, de boa, isso aqui é só passar aqui, peraí. É, não apagou, cara, mas assim, ó, deixa o carro que amanhã tá de boa, beleza. Aí eu, triste, né, que passei a final de semana com o carro, aí o cara, peraí, você já foi embora? Não, volta aqui, já zerou. Beleza, voltei, feliz da vida, pá, peguei o carro, dei a volta no quarteirão, parou de novo. Nossa. Resumo da história, pra não prolongar, velho. Esse carro ficou um mês na concessionária lá de Santos. Não resolveram. Na época eu fiz amizade com um cara da BMW de São Paulo. Que meu pai tinha comprado um carro com ele e tal. Eu fiz amizade e falei, imagina, traz pra cá que a gente arruma isso aí. Era vendia M, mas não era a Gran Brasil, era outra. Aí eu não lembro o nome do cara agora, mas enfim. Traz pra cá que a gente resolve, isso aí é tranquilo. Levou o carro lá, ficou 3 meses, cara. Nossa. Nessa... No primeiro mês ele falou, olha, a gente não resolveu, não, resolveu, desculpa, um mês e pouco depois resolveu, manda o carro, pá, mandou o carro de guincho. Andei uma semana, pau, de novo, mandei de volta. Putz. Ficou mais um mês, o cara falou assim, ó, se não resolveu agora, a gente não resolveu e tal, a BMW do Brasil mandou um cara aqui, deram um carro pra eu usar, a BMW, isso aí foi legal, eles vão te dar um carro zero, porém, a gente conseguiu resolver o problema. O carro tá aqui, tá pronto, eu te garanto. E outra coisa, se amanhã ou depois o carro voltar a dar problema, você não precisa fazer nada e você vai ganhar um carro zero. Porque é um problema, tal, tal, tal. E aí, você quer o carro zero novo ou você quer o teu carro? Sendo que eu garanto que se der pau, eu troco pra você. Eu, mano, já tava 2 meses, 3 meses sem carro, querendo usar a porra do carro. Falei, você garante que dá outro? Garanto. Falei, tá bom, eu quero. Vou pegar o carro. Rodei com o carro, mano, mais uns 15 dias, o mesmo pau. E eu não tinha pegado zero. Aí ele falou, não, agora você vai ganhar o carro zero, não tem problema. Manda o carro, mandou o carro. Passou uns 15 dias, 10 dias assim e tal. Ele falou, ó, só que é o seguinte, a gente ia dar o carro novo pra você, né, o zero, né? Só que é o seguinte, cara, a equipe da BMW Brasil veio aqui e viu que tem ele usou uma palavra lá pra falar, mas sei lá, uma gambiarra na fiação. Eu falei, cara, como assim gambiarra na fiação? Não tirei o carro daí de dentro. O que era? Eu botei seguro no carro na época. Nós meteram rastreador. O seguro botou um rastreador. Que corta o combustível. Só que ele botou um rastreador dentro da concessionária na época. Porque o carro não saía da concessionária. Então nesse meio tempo eu botei, eles foram lá, ligou, pá, botou. Os caras da concessionária não podem ver o cara colocando o rastreador. Então tipo assim, eles usaram caralho. Isso de desculpa pra não dar a porra do carro. Porque não era esse o problema do carro. Aí eu falei, fudeu, né? Cagada. Aí eu fiquei com o carro. Eu não podia vender pra um particular, porque como é que eu ia vender um carro com problema? E aí? E aí eu falei, tá lá junto com o Supra até hoje. Tá lá, em frente da sala. Aí eu fiz a única coisa que eu poderia ter feito. Peguei o carro, levei em outra BMW, falei, quanto é a nova, volta, puf, comprei, peguei a nova, que aí foi aquela lá. Aí o pior, né? Pior de tudo. O cara, o menino que comprou esse carro da concessionária depois, por alguma coisa, não sei como, ele me encontrou no Instagram, mandou mensagem. Meu, que medo. Aí ele, oi, tudo bem? Gustavo, moleque, lembra até sumiu hoje. A foto do Igor, ele falou assim, sumiu a tudo bem? Pix caiu, a foto sumiu. Ele falou, oi, tudo bem? Pô, comprei um carro que era teu, aí 235, a placa tal. Já gelou. É, OYV, se eu não me engano. Aí eu, fudeu, esse cara queria cobrar garantia de mim, mas porra, na concessionária... Aí eu falei, pô, tô gostando do carro, o que você acha? Botar isso, botar aquilo, de escape, de não sei o quê. Eu falei, bom, beleza, da hora, pai, deixa ele falar. Aí quando ele não falou mais nada, eu falei, pô, tá tudo bem, né? Eu falei, mano, esse carro nunca deu B.O. contigo, não? Do quê? De luz, assim? Não, nunca deu nada. Aí o moleque foi com o carro uns 2 anos, ficou trocando ideia, zero. O concessionário resolveu, então. Resolveu. É, provavelmente. Ô Eduardo, você lembra que no último episódio você falou, pô, Diegão, sou Diego, tinha que ter trazido a linha Zero Açúcar, porque eu tô não dieta? Trouxe. Oh. Atendendo os nossos pedidos, os nossos parceiros. Você também, né? Doces. Exato. O cara fitness aqui, pra... focado no Projeto Verão 2025. Aí, não, isso aí já tá o Projeto Verão dele. Na Fuja, exato, tá só melhorando. A Sodier enviou pra gente 2 bolos da linha Zero Açúcar. Eles enviaram pra gente o bolo morango zero. Opa. E o bolo opa. Chifon zero. Qual dos dois você vai querer, Igor? Eu quero o branco, mano. Meu então, Deus, nossa, prata. Eu sempre fico muito ansioso para esse momento. Ah, né? Edu vai me servir, mano. Você viu? É. Pô. Não, pô, é tudo isso aí não, velho. Cara. Toma. Se não comer tudo. Dá pra levantar um prédio não. Com esse. Ó, se não comer tudo, não tem blindagem. Caralho. Negócio lá. Zero blindagens?
Um pedaço módico de cada um, vai. Toda vez que você fala isso, você come tudo. Você não vai colocar dois do tamanho do Igor? Isso aqui dá. Olha o tamanho do cara, ou meu. Se juntar isso aqui, a gente faz a casa. É. Meu Deus do céu. Ó, dois tijolos. Meu Deus. Tem dois tijolos, vou ligar. É bom, hein? Lá pra construir. Não parece que zero? É bom, velho. Não parece zero, não. Ó, bom demais, hein? Então. Muito bom. Galera, fora esses dois sabores aqui, a linha Zero Açúcar da Sodier possui 17 sabores de bolo. Então, escaneie o QR Code aí, entra no site www.sodierdoces.com.br, veja os sabores da linha Zero Açúcar, os outros sabores de bolo, a linha Salgados também, né? Sodier Doces sempre é Salgados também, né, Eduardo? Né? E é isso aí. E a linha Zero Açúcar, buscando alimentação mais saudável, tanto do Eduardo quanto do Igor, nosso convidado do Projeto Verão, só que sem perder a qualidade, galera. São mais de 370 lojas espalhadas pelo Brasil, então faça a sua encomenda e venha curtir aqui um sommelier como nós. Certo, gostei. Eduardo? Aqui tá muito bom. Eu vou comer também. Meu Deus. Um minuto de silêncio, então. Um minuto de silêncio. Não é bom? A gente podia colocar uns comerciais de televisão, você, né? Você tinha comido Zero Açúcar ou não? Não. Agora normalmente, eu, como eu vou comer doce, eu pego o Zero Açúcar, mas é sempre ruim pra caralho, não tem gosto de nada, né? É bom isso aqui, né? É bom, bom mesmo. É bom. Tá vendo? Tá metendo até um minuto deve de ter açúcar silêncio escondido, mesmo. Não é possível. Não tem, não tem. É bom, velho. É bom mesmo. O Igor já anotando, já pedir o sodier quando tiver pra comer então. Doce. Tem sodier em Santos, Bruno? Tem. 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 Tem, já pedi já. Tá no iFood lá também? Não pedi iFood, não. Aqui dá pra pedir pelo iFood, em Santos eu não sei. Aqui é o aplicativo da sujeira também. Tem o aplicativo e tem o iFood. Lá quando aqui eu pedi foi no lugar mesmo. Não, tá bom isso aqui, hein? É, então. Sabe o que eu ia falar? Não. Eu sei. Lá vem. Você não teve sorte com o Lamborghini? Porque eu lembro que você comprou uma LP 570 também que... Ah, sim. O que aconteceu com as LP 570? Mas o Fernando foi sensacional nesse negócio. Mano, o Fernando foi homem, velho. Fernando primeiro quem, carro, da Vanguard? O Fernandinho da Vanguard. Foi o primeiro carro esportivo, assim, que tipo, super esportivo que eu tive na vida. Troquei, eu dei até na troca essa Caimã que eu comprei do Paíto. Eu dei... Tipo assim, eu vi o carro anunciado na época, era um carro mais barato que tinha, assim, que dava pra, tinha condição e tal, eu mandei a proposta pra ele, dei o carro, um cheque, uma parcela, ele falou, não, beleza, fechou. Nunca tinha visto o Fernando na vida, Fernando nunca não tinha viu nada. Viu a cor do dinheiro, ele viu só o Caimã, de cara. É, viu só o Caimã, viu a cor de 10 cheques pra frente, né, e um sonho. Eu tinha um carro e um Caimã sonho. Aí eu falei, ó, eu tenho isso, velho. Aí vai daqui, vai de lá, fechou. Aí sabe aquela sensação que você não sabe ficar feliz ou triste quando o cara fecha? Mas fudeu. Agora eu vou ter que pagar, né, velho? Beleza, o carro veio. Aí, velho, tipo assim, eu não tinha noção do que era um carro super esportivo. Então tudo pra mim era normal. Aí ele chegou e falou assim, ó, eu vou mandar fazer uma revisão pra você antes de te entregar. E eu louco pra pegar o carro, falei, porra, manda pra mim, que se foda a revisão. Mandou na Frison. Aí eu fui... retirar na Frison, já tinha uns 3 dias que tava na Frison pra trocar óleo, pá, essas coisas. Aí eu peguei um dia, larguei tudo lá no trabalho, falei, foda-se, vou pegar o carro. Aí fui, cheguei lá. Aí o Marco, daquele jeito dele lá, né? Ah, ei, tá fazendo aí, deixa aí, tal. Gente boa pra caralho. Na época eu não conhecia a Lilian também, pra pedir uma ajuda lá. Aí foi, eu conheci o Kimon aí, velho. Foi a primeira vez que eu conheci o Kimon, ele nem vai lembrar. Aí eu cheguei lá, sem nada. O cara me deixou lá, o motorista lá na época deixou pra pegar o carro, fiquei esperando sem porra nenhuma lá, era hora do almoço, eu com fome. Aí eu perguntei, meu, o que, que tem pra comer aqui perto, que eu vou ali a pé e tal. Aí o Kimo do nada olhou pra mim, ah, você quer comer o quê? Eu vou te deixar lá, vou te levar. Me levou pra comer, pra almoçar. Aí foi, me deixou lá e tal, gente boa, foi trocando. Aí beleza, aí eu e o carro? Ah, que tá fazendo não sei o quê, fiquei esperando o carro. Beleza, saiu o carro, aí mano, achando da hora, né? E o carro tinha um problema no câmbio, que você botava a marcha, e aquele câmbio da Galhardo é... Uma beleza. É horrível, uma merda, né? Até hoje, até Aventador hoje é a merda. Então, é a mesma. Não sou merda. Eu falando mal de Lamborghini dessa vez, hein, não, galera. Eu amo, não tô falando mal, porque eu amo, eu acho da hora do carro. Inclusive, acho mais emocionante do que os dupla embreagem. Mas é uma bosta, velho. Pra sair tem que esquentar, 10 minutos, caralho, pá, a besteirada toda. Enfim, e ela tinha um problema, só que na época eu não sabia, mas ela dava uma, como se fosse uma patinada, assim. Você engatava, acelerava, assim, tipo,
Meu Deus. Só que eu falei, normal, carro super esportivo, eu que não sei dirigir, né, velho? É, exato. Não vou nem perguntar pra alguém, porque eu vou passar de desentendido. Exato, vou passar vergonha. Isso deve ser assim, mas isso é um carro de corrida, caralho, né? Ah, beleza. Aí eu fui no Motor Grid, acho que foi um dos primeiros pés que eu fui, assim. Aí, beleza, foi, voltou de boa o carro. Ele foi maravilhoso. E eu senti nesses BO, eu achando normal. Aí, às vezes, ela morria na ré, tava manobrando, ela morria, então já tem... Igual a venda dos caras ligava. É, acho que o problema é comigo, né? Não tá ligado, velho. Acho que foi o BO. Aí, beleza. Aí, teve um belo dia, eu fui mostrar pra um amigo do meu pai. Aí, vem cá, vem ver meu carro, sei o quê, vamos dar um rolê. Pá, o carro, sei lá, velho, não ligou, ligava, sei lá, deu um pau com a Trasoft, não andava. Aí, primeira coisa que eu fiz, eu tipo, tinha uma semana que tinha comprado o carro. Aí, eu fiquei morrendo de medo. Aí, o que eu fiz? Sem saber, manda na concessionária. Venceu nem a primeira parcela e eu tô... É, então, já tava... Caralho. que um cara que, porra, nunca vai... Eu falei, manda na concessionária, não acho que ninguém vai saber mexer nessa porra. É, eles são barateiros. É, não, e na época, velho, eu simplesmente falei assim, quebrou concessionária. Que vou mandar numa oficina X mexer na porra dessa? Isso aqui é um... Pra mim, aquilo era uma... É. Né, Deus na terra, no céu e bagulho na terra. Mandei na concessionária, no desespero, e depois liguei pro cara, pro Fernandinho. Fernandinho, não sei o que e tal. Ele, calma, vou resolver e tal, tal. Aí veio o orçamento do Chico lá na época, 40 mil. Na época, 40 mil, hoje era 100 mil. Era 150. Era muita grana mesmo, tá ligado? Se hoje o carro na época valia quanto? 600 conto. Então... Era muita grana, vai, quase 10% do valor do carro. Né? Quase 10% do valor do carro. 100 e poucos mil. Aí quando veio aquilo, eu falei, fudeu, né, velho? O cara não vai pagar, o cara vai inventar que tem que trazer peça não sei da onde, esperar 30 dias. Eu já tava imaginando alguma coisa nesse sentido. Imaginando o pior. Já tava imaginando, eu tava fudido, né? E tipo, tinha acabado de dar um passo maior que a perna, porque a realidade é essa. A gente acha que não tá comprando carro porque tá cheio de dinheiro. Não é, não. É o sonho e a vontade, né? Aquela coisa, ver você com o carro novo, fala agora. Enquanto a crédito do carro. Você tá montado na dívida. Aí eu falei, mano. Tomei no cu, né? Foi o primeiro e último carro da vida, né? Aí o Fernandinho, veio, pá, não sei o quê. Não, pera aí que eu já te ligo. Eu falei, pera aí que eu já te ligo. Nunca mais vai ligar, né? Cinco minutos, pede na conta, velho. Ele não questionou. Não fala, vamos pedir pra... Traleve em outro lugar. Pede na conta, velho. Sem você pagar a primeira parcela. Se brincar, ele tinha gasto mais no carro do que eu. Ele não viu a cor de dinheiro, ainda te mandou 40 mil. Na hora. Como é que tipo, ele falou desconto na primeira? Ele já? Na hora. Eu falei, caralho, mano, o cara é fudido, velho. E não satisfeito, ele pegou e me ligou. Acho que ele viu, pô, moleque novo e tal. Acho que ele ficou com dó de mim, sei lá, velho. Ele falou, Igor... Cara, não te conheço e tal, mas tô vendo que você tá animadão, ficou triste com o carro, pau. É o seguinte, esse carro não é pra você, velho. Eu tenho um carro aqui, era uma super ledeira. Esse carro tá novo, tá zero. Não que esse não esteja, esse carro é bom e tal, mas você precisa de um carro melhor, mais novo, mais cuidado e tal. Ele fez na época, eu não lembro mesmo mais o valor, mas tipo, né? Assim, era um carro que valia, sei lá, 300 pau a mais. E ele me fez com uma volta tipo de 100 conto a mais, tá ligado? Tipo, e no cheque pra pagar depois que... Ou seja, ele trocou ele deu, o carro. Ele deu o carro pra mim, ele, tipo, troca. Foda-se. Ele não, continuou não vendo a cor do dinheiro. Exato. Ele te mandou o crédito de 40 mil. E eu não tinha pago nem a primeira. E ele fez, e você devolveu os 40 mil ou não? Não, ele assumiu tudo. E ele fez, mas peraí, ele trocou, fez uma volta. Ele ficou o carro limpo, né? Ele fez uma volta dos cheques de um outro carro que já era um monte de cheque, o sonho. Isso, te mandou 40 mil. Isso. Se brincar, tô devendo pra ele até hoje, tá ligado? E ele esqueceu. E ele esqueceu, agora ele vai me lembrar, fudeu, velho. Um abraço, Fernandinho. Não me cobra. E aí, não me cobra, chama. Aí, velho, aí ele mandou o carro. Aí, pô, era outro carro, velho, realmente. A Super Ledger é outro carro. A Super Ledger já começa, né, outra coisa. Mas porta em carbono, não sei o quê. O câmbio continuava ruim, mas a porta... É, o câmbio era ruim. Mas é melhor do que o da galera do sem ser Super Ledger. Ah, sim, ainda mais com a embreagem quebrada, né? Tipo, ainda é melhor ainda. Porque pra mim aquilo ali era normal, né? Imagina a nova. É verdade. Eu gostei tanto dessa porra desse carro, eu comprei duas vezes também, velho. Vendi, me arrependi e comprei de novo. E o pessoal tá até falando aqui, porra, Aventador foi tão trauma que você passou um tempo com outra. É, porque aí a outra é um carro melhor, né, velho? Eu tenho uma dúvida pessoal agora. Passa o guardanapo. Eu tenho uma dúvida pessoal com o seu Igor Moura. Vamos lá. Já que a gente tá mais jogo aberto aqui, eu vou tirar essa dúvida. Nossa. Vamos ver se você vai
raciocinar comigo. Não vai me comprometer, mano. Você tem um Nissan GT-R R35 preto, bandido. Poxa. Não, calma. Preto. É. Bandido, acho que é preto. Era preto? Era preto. É, coisa mais linda do mundo. E você tem uma Aventadora S roxa, coisa mais linda do mundo. O que, que a pessoa faz? Pinta o GT-R de roxo e envelopa a Aventadora de preto. Em minha defesa... O Thiago fala pra você, Doro, mas eu não tô entendendo o que ele tá fazendo. Em minha defesa... eu... Vão me matar, caralho e tal, mas pra mim... Vão te cancelar. Aquela porra daquela cor, ela era qual muito das? Bonita, do roxo da Lambo. Ela era muito bonita, em algumas luzes, em alguns momentos, quando fazia um sol X, Y... É aquela que era do Milk? É. É a única roxa que tem, eu acho. Tô ligado. Roxa. Ele é um roxo bonito, vai, mas assim, não, mentira, não é um roxo bonito, eu não gosto. Mas em algumas luzes fica bonito. Mas eu não curti, o bagulho pra mim era rosa, velho. E por que você comprou? Porque na época era o que tinha. Não era o que o dinheiro dava, era o que o cara aceitou a ruim no lugar, ele aceitou na troca o E a ruim não quis ir embora de você, porque chegou uma pessoa pra comprar, de última hora, não quero mais, voltou. O cara que cagou ali, né? O cara queria só usar meu carro pra fazer graça, velho. Talvez você seja salvo. Talvez pergunta... ele tenha sido salvo. Não, você seria salvo e não responde o Blinda com uma das perguntas. Já que você tá falando isso. Enfim, beleza. Mas também nem conheço. Será? Beleza. Será? Enfim, aí eu troquei, foi a única que o cara aceitou o carro na troca e eu falei, ó, tô trocando porque eu não aguento mais essa merda. Você vai pegar o carro dentro da oficina, ele tá na Via Itália e você vai pegar o carro lá, ok? Se acendeu uma luz, você não me liga. É tanto a volta, é tanto a volta, fechou. Foi exatamente isso. Tanto que e eu a tava... outra, acendia a luz também ou não? Mano, eu rodei uns 10 mil km com aquele carro, velho. Fiquei uns 3 anos com ela, nunca acendeu nada. Tá vendo? Ah, vai, eu acendeu uma vez, assim, mas tipo, você desligava... Mano, não tô falando de acender, as falando que é todas acendem, velho. Eu não tô falando de Ferrari acender. Ferrari, Lamborghini, mano. Não, e é mesmo isso. Também. Eu não tô falando de acender, eu tô falando que ela é ruim. Qual? Aventador, é ruim de andar, ruim de guiar. Não tô falando que dá problema, além de problemas. Ela é ruim de você conviver com ela. Aí, ó. Mas ele é um tesão de acelerar. Você esquece tudo isso quando tu tá na pista com o bagulho. Na pista? Na pista ou estrada, né? Aí quando chega na freada, você lembra de tudo que você esqueceu, né? Não. Mas a S, mano, ela tem um bagulho que eu não gosto, porque é artificial. Talvez tentaram fazer um bagulho ali que não deu certo. Ela muda o eixo traseiro. Então ela é estressante, né? Mas é bom pra manobrar. Então quando tu entra na... Nunca senti manobrando, mas na pista assim, quando você entra, você sente que ela dá uma certa corrigida a sozinha. Porsche tem isso. Mas a Porsche sabe fazer. A Lamborghini ou eu sou galera, idiota, tá ligado? Neste episódio eu não preciso falar mal da Lamborghini Aventador, porque o Igor está fazendo todo o trabalho. Não, mas eu não tô falando mal, eu amo o carro. Pra mim é o carro mais foda que eu já tive experiência de guiar. Muito bom. Teria outro. E eu acho que no Brasil hoje, tirando essas porra... Vai. Esse... Vai. No Brasil hoje, na minha cabeça, tá? Não vem falar, mas tirando esses bagulho inatingível, vamos dizer assim, McLaren, EP1, a Ferrari, o caralho, pra mim é o bagulho mais top, velho. Eu não vejo, tipo, eu não trocaria uma Aventador numa 812, por exemplo. Eu acho a Aventador um carro muito Eu acho que eu prefiro Aventador. Eu tenho um problema de personalidade nesses carros. Às vezes eu gosto mais da 812. Às vezes eu gosto mais da Aventador. Às vezes você só gosta de ir contra o Bruno, né? É raro, mas acontece. Não, é porque é que eu tenho um gosto um pouco mais jovem, um pouco mais. Porque ele já é um cara que pega um GT3 e põe banco standard. Não, não M2, pegaria o GT3. Ele não pegaria o GT3. Não pegaria o GT3, eu pegaria um Turbo S. Você pegaria até o carro banco concha? Lógico que não. Claro banco que não. Concha? Pra que banco concha? Escape? Pra que escape? Mano, mas eu vou te falar um bagulho, eu nunca tive isso. Mas aquele banco da McLaren Senna, aquilo é uma bosta, velho. É uma merda. Aquilo ali eu não sei. É uma merda pra andar na rua. Na pista sim, animal. Mas porra, mas quem compra uma corrida daquela pra meter na rua no Brasil, velho? Você tá vendo como o Bruno é tendencioso? Ele puxa a sardinha? Por quê? É uma bosta, não é uma bosta. Oh, sabe por que eu não compraria um GT3 com o banco concha? Pra te vender, não, cara. Ó, vamos ser sinceros aqui. Por que eu não compraria um GT3 com o banco concha? Porque eu não tenho a pira de colocar carro de rua, mesmo esportivo, super esportivo, na pista. Mas você não precisa ter um banco concha pra colocar na pista. Se eu tivesse essa pira, eu compraria com o banco concha. E por que você configurou o 600 LT com banco concha? Não todos. Mas alguns.
Porque é o apelo do carro. Não configurei com o banco de McLaren Senna, configurei com o banco da P1, que é mais confortável. E outra, se eu configurar todos os carros pra mim, ia ser uma bosta. E eu não comprei nenhum, ia nenhum ser uma escape. Merda. E aí nenhum com escape. Banco, eu precisava configurar 18 pro, massagens, pro 19 mil vias. Pro 19 mil vias, 18 massagens, 19 mil vias. É. Deixou eu comprar, tá parecendo, né? Esse banco 18 massagens, 19 mil vias, tá parecendo a privada do Japão. Não, vou falar um negócio pra vocês. Isso daí do Bruno, você é um piloto. Exatamente, eu já guio o carro de corrida na pista. Pra que eu vou guiar um carro duro, desconfortável na rua? Então compra um Landau, velho. Não precisa ser assim tão exagerado. É, tão mas, ué, drástico. Por que eu não posso compro ter um ônibus? Compra um ônibus executivo. Só pra você. Ficar no segundo andar faz. Por que eu não posso andar com uma Série 3, tranquilito, na rua? Não, você pode andar com uma M3. Posso. Escapezinho, sem banco concha. Escapezinho. Sem banco concha. Pra escape. Escape? Não, não precisa. Pra mim. No seu carro, você não, pode colocar o que você beleza, quiser. Mas, né? Configuração vovô. Isso aí, Rubens. Ah, um M3 configuração vovô. Não existe isso. Lógico que existe. Ah, existe. Existe, existe. Não, aquela preta é bonita. Preta. É tipo uma Ferrari prata, né? Teria, olha só. Maria. Eu teria, sabia que Ferrari prata eu teria. Porra, meu, não, eu teria uma Ferrari sem cor, mas, porra, você configurar, escolher uma prata, não. Doutor Bruno. Pô, eu teria. Doutor Bruno de Ourinhos, você tá vendo que ele tá falando do seu carro, né? Não, mas eu não pensei no carro dele, não. Olha lá! Não foi, doutor Bruno. O carro dele é da hora, porque o dele tem as fiachas lá. Ah, beleza. As fiachas. Não, é que eu ia falar. É faixa em italiano, é fiacha. Não, mas dele tem as faixas, dele é da hora, mas é, tá. A que eu pensei não foi nessa. Não. Foi naquela 458. Você pensou numa 45. Não, do Sérgio não. A dele combina, mano. Tá aí, a dele eu teria. Parece combinaria. O sapato do Aladdin. Não, uma 812 prata combina. Parece sapato. Não, 812, eu prefiro vermelha. Eu prefiro ou preta. Ou preta. Eu preferia preta. Preta. Preta é animal, acho preta é animal. Mas tem carro que combina prata da Ferrari, tipo a Roma. Roma, prata, eu acho bonita. Que fica legal. Sim. Agora, tipo, a esportivona, assim, o máximo do bagulho, puta, prata, eu não acho que legal. Acho que ela fica legal. É, esportivona, tipo uma 488 pista, o máximo do bagulho. Então, não, Bruno, não. Vai votando, eu vai. Não pensei nessa daí, porque essa tem uns a rodinha e tal, tem umas cores. Mas, tipo, tem aquela 458 com interno azul, prata e teto preto. Lembra como que sim. A da Zantir ficou à venda eternamente? Tá com um cara tipo, do Motor Grid esse carro então, hoje. Então, mas é um carro que eu não teria zero, nem fudeu. Eu acho que ele tá vendendo esse carro, inclusive. É, tá vendendo, não sei. É. Será que esse é um carro deve estar bom hoje pra comprar, né? O carro é novo esse carro? Porque esse carro eu lembro que ela ficou você muito tempo à venda e ela tinha baixa KM. Você envelopa? O cara também usa. E ela é 2015, né? É. Eu lembro que ela era bem nova. Aí, ó. Então eu já falei aí, é um carro que é ruim de vender, deve ser barato. Se você quiser vender, se eu te passo o contato. Conversar. Não adoro, não. Tá dá, lá no não. Grupo já. Não dá, não. O Supra consumiu todo o meu dinheiro. E não terminou ainda. E não né? Terminou, velho. Ô, deixa eu te falar, você se aventurou em loja de carro. Como é que foi a experiência? Véio, tive loja de carro. Foi gostei. Depois que ele ganhou os 50 mil ali na primeira vez do pois Super, é. Ele falou, vou aí abrir uma loja de carro. Eu sou bom nisso, né, velho? Vou viver disso. Eu vou fazer isso da aproveito vida, aproveito e dou um rolê com estoque ainda, né? Ai, cara, gostei pra caralho. É um ramo bom, velho. É bom? É um ramo bom do caramba, porque assim, é dinâmico, sabe? Porque o meu ramo, ele é um pouco mais travado, né? A construção civil... Ele é um bom ramo também, sim. Mas não é tão dinâmico assim. Pra você vender um apartamento rápido, leva, sei lá, um mês, 15 dias, 10 dias. Não é um. O cara tem carro, que estar tá querendo comprar muito pra fechar em 15 dias. Você fechar em uma semana. O cara tá com as malas na porta e vai na planta, ele vai se mudar. Então, tipo assim, o carro não. O carro eu tô conversando com você aqui agora, você sai com ele, já vendido, dirigindo e você me paga. Então é um ramo legal, cara. Mas assim, eu comecei a perceber na prática, na minha vida, que tudo aquilo que você... Que você, sim, você tem que estar em cima do negócio. Qualquer negócio que você vai e você não está de olho, não adianta, por melhor que seja, por melhor que a equipe seja, o sócio seja e tal, você tem que estar em cima, mano. Exato. E eu não tinha esse tempo, né? O meu negócio principal é a construção. Então eu falei, cara, eu não vou sair do meu feijão com arroz, do meu ganha-pão, para ir para uma outra coisa que é uma aposta, é né? É quase uma churrascaria uma toda, feijão com minha... arroz. A construção que... é quase uma churrascaria toda. É o que, porra, põe comida na minha mesa, da minha família, das minhas irmãs, de um monte de gente. Então, porra, eu vou arriscar isso para um negócio a mais aqui, mesmo que fosse um sonho, mas um... Então eu falei, cara, deixa eu focar... Trocar meu. O certo pelo duvidoso. Deixa eu focar no meu e tal. Mas a loja continua até hoje lá com o mesmo com meu sócio.
E tá tocando lá, velho. Mas foi uma experiência bacana, velho. Carro então é legal. Você saiu? Saí, isso aí. Boa. Mas é uma experiência legal, velho. Tem um ano já, eu acho. É legal. E outra pergunta que eu quero te fazer. Os caos que você teve, chegou a te atrapalhar em algum negócio já na cidade, negociação ou sei o quê ou não? Cara, não, assim, especificamente, assim, tipo, de ter carro. Pelo contrário, às vezes a galera até curte, acha legal, velho. É, né? Mas a gente fica com aquele receio e tal. Hoje em assim, dia dá confiança, fala, ó, empresa sólida, ó, família. Não, e muita gente, tipo assim, pô, eu vi, eu acompanho, eu acho legal. Porque muita gente gosta de carro, né? E é muito da sua postura. Você não tem a postura, tipo assim, eu comprei esse carro, eu sou intocável. Não, cara, eu tô aqui que nem você. Mano, tipo um bagulho. Quantas assim... vezes desceu com o aventador com a marmitinha na mão? Pô, agora vai. Já barulhinha com a marmitinha. É. Não, essa malinha aqui é a marmitinha? É, essa também. Não, ele continua, desde que eu conheço ele, faz uns 5 anos, cara, ele fica levando a marmita pra cima e pra baixo. Mas, velho, é um bagulho que é assim, tipo, porra, eu lembro quando eu era pequeno, velho, que passou a gente viajava e ele ficava com agora. Fiquei com medo de morrer de fome, tá ligado? Eu ando com comida pra cima e pra baixo. Mas eu vi uma porra de um carro diferente na rua, porque antigamente, meu, você não via carro assim na rua, era, né, sei lá, parecia na televisão pra você ver. E fala, eu ficava olhando, achava da hora, só que caralho, quando é que eu vou ver essa porra? Quando é que eu vou poder entrar nisso aqui? Tipo, às vezes, meu, eu tô no posto de gasolina, eu paro o carro assim, o cara vem e fala, mano, vem, entra aí, quer tirar foto dentro, entra. Então, velho, eu sei lá, tem cara que, ah, não, meu, não sei o quê. Eu falo, não, foda-se, entra, tira foto. Só não senta no capô, né? Que já fizeram já. Meu Deus, os caras sentaram na porta. É tipo, o cara não põe a mão. É completamente sem noção, cara. É. Porra, até encosta, sei lá, tira foto. E você fica sem graça de falar. Até a. É que a pessoa fica eufórica, mano. A pessoa não sabe o que. Entendo também o outro lado. A pessoa não sabe o que fazer. É tipo, tu vê o teu maior ídolo na tua vida, velho. Às vezes tu vai ter uma reação que tu, sei lá, tu vai abraçar a pessoa, eu te amo, sei lá. É foda, velho. É. É louco, verdade, é louco. É, o Bruno ele despiroca quando vê os ídolos dele. É, o Bruno despiroca. Eu tava aqui tentando pensar em algum ídolo do Eduardo pra fazer uma piada e esse que vem com essa piada aí antes de mim. Mas é muito rápido. É, o dia o que eu. O Eduardo é um bom motorista, viu? O dia que você beber, você pode chamar ele pra dirigir. Viu? É isso aí. É mesmo? É. Por que você tá falando isso? Porque eu não bebo e dirijo. Primeiro tem essa. Justo. Segundo, as pessoas bebem, eu tenho que dirigir. É, o Edu já me salvou uma vez. Você não tinha bebido e guiou o carro dele. É. Que exemplo. Que estacionamento apertado, hein, cara? Eu não tinha bebido e falei, velho, eu descia do carro, olhava. Falei, não vai entrar, meu. Não, e tu lembra que, esse dia tinha batido o carro, né? Tu lembra dessa coisa? Lembro. Que aí bateu, tu que me ajudou a levar o Calu, não foi? Foi. Um pedaço de pneu de caminhão. É, você nem bateu, pegou um caminhão. Pegou um caminhão na rua. Não, aí que carro que era? Era uma 458. Nossa. Mas, ó, olha a história, velho. Foi foda. Esse carro não era você meu. Você tinha uma 458 Speciale, não tinha? Uma azul? Uma azul, tinha. Essa era bonita. Esse carro nossa, era lindo esse carro, hein? Lindo. Esse carro quase pega fogo, mano. É mesmo? Pô, vocês não estão ajudando hoje, Ferrari. Não. Eu não, mas que o carro não foi culpa do carro, não foi culpa do carro. Só virar o microfone um pouco pro seu. Não foi culpa do carro. Foi culpa sua. Foi culpa do... Também não, minha não. É, talvez um pouco, eu tenho a parcela, mas... Cara, muito bom. Não, mano, mas não foi culpa de... Foi culpa do escapamento, sabia? Ah. Que escape que era? Inotec. Trocou o escapamento? Que é um escape bom, né? É, trocou? Até... É um escape bom, né? Carro tipo de vovô, carro de idoso não pega fogo. É. Idoso Edition não pega fogo. É. Mas o que aconteceu? Ferveu? Então, mano, teve um evento do Raduno, né, na pista lá, Interlagos e tal... E aí, tava com a porra do carro dirigindo. E aí a Vitória levou a equipe dela, né? De coisa, não sei o quê. E andando, empolgadão, Interlagos, arquibancada. Especial, tal, carro eu lá no pista. Carro na pista, berrando. Eu me senti o próprio Ayrton Senna, né? Passava na reta o bagulho. Eu falei, caralho. Não, sou eu, né? Eu quase mandei a musiquinha lá. Aí a porra do bagulho lá, aí acendia a luz no painel. Só que, porra. A gente normal. Já. Foda-se. Só mais uma no luz. Momento de glória, né, porra? Ainda mais no momento que tava. Aí eu parava no box, o cara ia lá e zerava. E pau no gato. Não. Pau no gato e a luz do Selene. E pau. Beleza, não deu nada, não aconteceu nada. Tem uma figurinha, né? Tem uma figurinha. Um meme. E aí, beleza, parou, vamos lá. Parou no box, nada. Aí depois de um tempo, e ficou por isso mesmo, normal, carro normal. Não era um carro que usava muito, então tipo, ficou na garagem um bom tempo. Aí em determinado momento eu falei, ah, mano, vender essa porra pra vender. Mandei pra loja pra vender. Aí o cara recebeu o carro e tal, fez um vídeo e falou, aí,
Deixa eu ver esse bagulho, essa bola aqui, esse negócio aqui no escape. Aí eu falei, porra, não. Aí ele falou, cara, tem uma queimadura, um negócio derretido aqui. Nossa. No escape, né, no para-choque traseiro, né? Nossa. Aí eu, caralho, mano, mas até aí eu não tinha me ligado no dia da pista e tal e nada. Aí ele falou, cara, isso tá estranho, eu vou ter que mandar ver, não dá pra vender assim. Eu falei, não, beleza, manda ver, não sei o que é. Nunca vi isso. Ele mandou, quando abriu o carro que desmontou, velho, derretido tudo, chicote câmera de ré, o caralho, tudo derretido, mano. A espuma, tudo fudido, velho. Caraca. Fudido. Aí trocou tudo, ficou zero, mas tipo, por muito pouco. E assim, não foi que o escape quebrou a solda. O Inotec fazia, acho do suporte. Inotec de uns, sei lá, 4, 5 na geração, 991 da Porsche e tal, trinca. O escape Inotec não é projeto da Ferrari? Não. Ah, entendi. É. Mas pegou fogo? Se fosse do Tião lá da esquina lá, também não ia pegar. Mas pegou fogo? Não, então, quase pegou. Quase não ia pegar. Não pegou. Porra, Eduardo. Ela derreteu porque ficou vazando o bagulho. O cara derreteu. Vazava os carros. Derreteu, normal. Normal, acontece. Carro de corrida. É assim pra pista, mesmo. Não é pra correr? Então, pesado igual a Lambo lá, é assim mesmo. Não é pra correr? Não, a Lambo é pior, porque a Lambo não foi feita pra correr. Se a Lambo tivesse derretido aquela primeira Lambo, derreteu, você ia olhar e falar, é carro de corrida. Então, mas é assim aí mesmo. Entramos é um para-choque por saída. Entramos numa polêmica agora. É. Porque você falou, Lambo não é de corrida. Só que o Bruno falou uma coisa aqui no começo, que a Lamborghini, todo carro que lança, vai lá, tempo na Lamborghini, dá pau na Porsche. Você acredita nos tempos da Lamborghini? Cara, eu sou o tipo de cara que eu não ligo porra nenhuma pra ter, o que é que se foda, velho? Eu não, vou correr. Mas você acha então que eu não sou aquele cara que acompanha, mas eu, logicamente, você vê os bagulhos lá. E você percebe que é um negócio meio, vai, da Huracan Performante, eu lembro. Isso. Que pelo vídeo, que foi o que mais deu ao E, você via que era pneu slick, assim, sabe? Tipo, o carro contornava muito, ele tracionava muito ali. Mas o carro pode contornar muito e tracionar muito. Não, mas você viu o comportamento, tu manja mais do que eu. Mas aí você... Posso estar falando besteira, mas não, você entende que você compara, você acaba comparando. Pô, nunca vi uma Lambo de uma reação rua, assim, tá ligado? Então, você viu que a reação de um slick é diferente de um pneu só normal. Só naquele que fizeram o vídeo, né? É. Tá. Mas assim, velho, eu entendo, porque o que ele pode falar? Tipo, querendo ou não, a Lambo, eu amo, pra mim é foda. Mas ela não tem a tradição que tem a Ferrari. Fato, né? Não, por mais que a gente goste, não tem o que falar. É uma marca super tradicional, mas é, a Ferrari é mais. É uma marca tradicional, mas ela não tem aquele pedigree, aquela tradição que tem a Ferrari. Ela tem os seus aspectos, mas nisso ela não tem. Então, talvez, eu acho que eles devem ver ali uma forma de dizer, olha, eu tenho isso aqui que você não tem, entendeu? Sim. E aí eles acharam isso daí. Se é verdade ou não... O cara tá comprando o carro, não tá se importando. Velho, na moral, eu... Cara, eu só conheço um. De todos os caras que eu já conversei, que eu já tive... Que se liga em desempenho de carro. Quem? Que ah, porra, não vou falar. Ele é o cara que a gente sabe que ele não gosta que fale. Ah, tá. Entendeu? É tipo o Bruno Voldemort. Não pode ser nomeado. É, tipo o Bruno Voldemort. Aquele cujo... Você sabe quem, né? Que ele liga muito em tempo de carro. Ele é o único cara que compra o carro e pensa o tempo que fez em Nürburgring. Ele compra o carro por causa do tempo, sabe? Já pensou se a gente fala o nome dele aqui ao vivo? Os carros que ele tem? Meu Deus do céu, ele mata. É esse daqui, né? É. Ele mata nós tudo aqui. Ah, inclusive nossa, o carro dele. Inclusive o carro dele foi um carro que você me falou, e eu não sei até hoje se é verdade ou não, mas é uma dúvida que eu tenho. Porque ele me emprestou uma vez uma GT2 RS. Acho que pra ele eu acelerar vem, acho na que ele, pista. Acho que ele vem até aqui se a gente falar o nome dele. Ele já deve estar tá vindo aqui, só com medo da gente falar o nome dele. Você falou agora o cara e falou: sou eu. Mas eu gosto. Então, sou eu. Sim, sou eu. Mas ele é gente boa, ele é ele gente boa, gente dele, não, gente boa, ele, gente boa. Um abraço. Fulano, mentira. Um abraço, é gente boa, mano. Então, e ele me emprestou o carro dele pra eu gravar na pista, né? Porque eu tava com o canal. E eu acelerei junto com o meu GTR. E aí tu chegou pra mim um dia, ó, não fala nada porque ele não sabe, tal, tal. Mas esse carro é chipado. Era chipado ou não era aquela porra? Era? Caralho, então o GTR anda pra caralho, mano. Porque andou mais que essa porra aí. E ele não gosta de carro chipado. É, mas já vendeu, foda-se. É, então, mas eu não vou chegar pro cara depois... Mas ele não me ligou agora que o cara dele é chipado? É, né? Talvez. Não, porque assim... O cara é chipado, não, porque tem uma coisa... Ô fulano. É o fulano, vamos falar não, o nome. Não, porque se o cara me liga e fala assim, eu tô comprando tal carro, eu falo, ó, o carro é chipado, é assim, assim, assim. O cara já comprou, tá todo lá. Tá todo olha feliz. Olha o carro, olha só o quê. E cara, pra mim não tem problema nenhum o carro ser chipado. Então. Agora, se eu, que sou o Idoso Edition, falasse isso, você ia fazer questão de me falar eu que ia. O carro é chipado. Só pra ver se comprou pegar fogo, chipado.
Mas, mano, é aquilo, velho. Às vezes a ignorância é uma bênção, velho. Exato. É passado de mulher, cozinha não. De restaurante. Você vê, é foda, velho. Não tem jeito, vai logo não. Sua namorada já chegou, Ita. Ai, caralho. Ela vai me bater. Acho que ela tá escutando no carro. É, ainda bem que isso aqui é um programa de entretenimento, tudo aqui é mentira. Vamos colocar o microfone. O Edu mandou eu falar isso aqui antes, poder escrever um repertório e falar, inventa eu não isso aqui. Sei. Eu não, galera, não sei isso se é dá inventado. Pra ouvir, mas ela tá respondendo aqui atrás. É tudo inventado isso aqui, gente. Eu tenho um script, galera. Tem um script. Pra quem não sabe, ele é ator. Ele tá vindo pro estúdio da RedeTV pra. Que a RedeTV vai começar a fazer umas minisséries. Umas novelas. E o Igor vai ser o aprendedor principal. O motivo da vinda dele aqui é essa. Ele não teve carro nenhum do que ele falou aqui. A gente tava aguardando o programa ficar mais longo para fazer esse anúncio. Exatamente. Né? Parabéns pelo papel. Obrigado. Eu estou muito feliz. Como é que vai ser o nome dele na minissérie? Não sei. Não sei, achei que você ia ter uma brilhante ideia agora. Rubens e Lincoln. Rubens Lincoln, peguei o nome dos caras aqui. Rubens Lincoln. Ótimo nome. Rubens Lincoln, dono da oficina. Ai, meu Deus do céu. Vamos. Vou levar a Rubens Lincoln pra arrumar. Pronto. O carro. Tá com calor aqui. Porra, cara, mas legal essa história. Legal que a gente vê que você... Teve os carros, mas é fruto de muito trabalho. E você compra porque é o que você curte, não é pra mostrar. É o que não ele é pra... curte mesmo sofrendo, por exemplo, a Lamborghini, né? E o Supra. O Supra, nossa, cara, o Supra. Não, tanto que hoje minha garagem é só de carro velho, mano. Não tem mais nenhum carro, tipo, lá, super, não sei o que e tal, esportivo e tal. A maioria é tudo JDM, velho, de 10, 20 anos de uso. É, por isso que eu te falei. Hoje você tá com uma garagem de carros que então, você... tudo carros que eu gosto pelo que são, não pelo valor econômico dele e tal. Sabe o que me faz comprar um carro? É carro que me faz me sentir especial. Você tá no carro e fala, caramba, que da hora, né? Às vezes você nem tá andando no carro. Que legal aquela experiência. Eu ainda vou ter uma M4CS de volta. Esse carro era foda, velho. Muito arrependido, puta né, cara? Puta merda, cara. Essa esse carro era foda. O dia que eu peguei o GT4 preto, que eu vendi M4CS... Ela foi pra Minas, pra um dono de uma concessionária lá, comprou o carro pra coleção dele. Eu falei, pô, GT4. Eu vi que tu postou um history dela esses dias. É, foi isso. Eu falei, cara, ó, GT4, não sei o quê. Na hora que eu andei no carro, fiz a primeira reação, cara, eu cocei a cabeça. Falei, que cagada que eu fiz. Caralho, eu não tô brincando. Velho. Aí ligou o Paulo lá de Uberaba, da Electric Inc. Que até vocês querem visitar lá, né? O Thiagão falou, o Thiago Louro, ele... E aí o GT4, eu falei, ô... Acho que eu prefiro M4. Ali. Não, você tá brincando. Eu juro, acho que eu prefiro M4. Mas aí tu pegou dois, né? Então... Não, aí eu me acostumei com o GT4. O problema... mas o ronco do... Não, eu vou te falar. O problema, velho, é ser pobre. Mas carro esportivo... Que eu queria ter os dois. Do... É, eu te entendo, mano. E mas o problema eu é ter gosto de rico. Mas posso te falar, velho? É, o problema não é ser pobre. O é ter gosto... é ser pobre com gosto de rico. E o pior é querer ter vida de rico. Esse é o pior de tudo. É, e meu gerente acha que eu sou rico. Ele não vê dinheiro na conta, ele não vê nada e fala, ele vai pagar. Você que rebole pra pagar, né, velho? Quando ele pega um pouquinho de medo, ele fala, deixa eu botar um pouquinho de juros só dele aqui. Fala, não tem nada mais pra dar garantia, não tem como alienar duas coisas, não. Ai, cara. Cara, daqui a pouco é foda, velho. Quando vê, velho, tá devendo tudo, só pra comprar carro, né? É, mas se for ver, já tô com quase 40 anos e tamo aí, né? Você tá com quase 40 anos? 35 eu vou desse ano. Porra, Edu. Quase 40, com 35, mano. Você é louco? Mas ué, quase 20 que não é. Não, pô. Você já começa a ficar mais perto dos 40 do que dos 30, eu tenho 31, né? Mas pra mim eu tô perto dos 20. E depois dos 40, depois dos 20. Então, e o problema é que depois dos 45, acho que é contagem regressiva, não progressiva. Caralho, velho. Caralho. Tá matando, você vai 45, você tá 44, matando 90% 45. Dos motogrid, cara. Não, não, não. Regressiva. Não é que tá morrendo, vai daqui a demais, mas uns 45, 50 anos. Entendeu? Cara, o merchan da funerária. Aí, ó. Eu sabia que ele ia voltar com esse... Não precisa me enterrar, porra. Não precisa me enterrar. Fala da conta alegre, sabe, mano? Enterrar o Edu agora. É, vamos enterrar o Edu. Não, Edu, ele queria você. Por que ele me queria? Imagina. P-
pensa bem. Você vai pegar um caixão todo confortável com almofadas, idoso, de Alcântara. É, uma almofada bancou no cono, igual do Rolls Royce. E você teria que ser um caixão de carbono, concha, né? Isso, nada, já pega a terra de uma vez. Joga, sem nada. Ai, pra sentir experiência, né? É cremado logo. De caixão. Ai, meu, calma aí. E se a gente fosse patrocinado por um lugar que crematório? Não vai dar, você ia falar. Ai, ter um quadro. Pra me queimar, ia ter um quadro. O quê? Crema ou caralho. Meu Deus do céu. Jesus. Ah, pior é que eu não chamei nenhum advogado pra ler o contrato aqui com o MG Podcast. Tô começando a ficar com medo. Ai, cara. Mas Edu, esse bagulho de carro aspirado, véio, tipo GT4, isso daí é um negócio que a gente tem que aproveitar enquanto ainda existe. Ah, não, ele não vai sumir. Porque... Mas quando você acha que você vai viver? O negócio não existe. Caralho, mas vocês querem voltar no bagulho de morrer, mano? Porra, velho. Caralho. Você tá na progressiva aí. Caralho, não, mano. O GT4 vai existir lá. Não tem como alguém tirar e falar, acaba com esse carro, põe fogo. Meu Deus. A não ser que você põe no tec, mas de resto. A não ser que você põe no tec. Ou leve num crematório. É. Fazer o programa de queimar o carro. Não, mas é. Mas, não, é o outro lá enterrar o carro, lá o Blender, né? Então, chega desses enterrar, falar quando não sou eu, é você, eu, ele, caralho. Vai, vamos mudar, vai. Não, já fizemos que... propaganda da porra da funerária, né? Só falta o nome aqui, não, exato, e o cheque. O cheque é bom. Não, mas eu acho que o aspirado, acho que ele vai continuar existindo. Um ou outro, que nem a Ferrari. O Kimon veio aqui e falou, compre 812 que vai ser a última aspirada. Pô, eu falei, véio, não vai, acabaram de usar por sangue. Pô, mano, mas me tira uma dúvida, velho. Todo mundo tá falando pra mim assim, ah, 296 é a sucessora da F8. E eu não acho que é. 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 Não, mas não vai ter mais V8, vai não. Ser F90? Uhum. Mas qual o sentido da 296 ser mais barata do que a F8? Ah, não é? É. Não, lá fora... A F8 era 4 milhões e Ah, não, meio, mas lá fora é o mesmo preço. Não, mas lá fora não é que aquela é híbrida. É híbrida, tem isenção de imposto. Por exemplo, o Artura, aqui no Brasil, ele é mais barato que o McLaren GT. Lá fora ele é mais caro que o McLaren GT. Então, mas quem que vai bater de frente com a 720, por exemplo? Com a 750. 750? 296. O 296. 800 cavalos? 830 cavalos? E a 570? Não tem. O 570 não faz. Não, não tá. Tem quem mais entrou a no lugar da Artura, por exemplo? Então, a Artura não entrou no lugar da 570. É um modelo novo. Ela entrou na família do 720, 750. Mas é abaixo da 750. Mas é abaixo da 750, entendeu? Qual Ferrari que vai bater ela? Não tem. Não tem. A Artura é um carro quase. Mas sozinho. Em dimensão, a 296 não é menor do que a F8? Não, mas dimensão não, mas em performance ela é melhor não, que a F8. Não, potência, tudo bem, não, mas performance eu digo em chassi. É, vai, tudo bem, anda mais, beleza, não, mas... Não precisa ser como, maior. Como não de tem? Tamanho. Vai ser tipo 296 e SF90? E acho que ficou muito nítido porque a Ferrari fez... Muito nítido não, mas é, acho você tem que... a... Daí você tem Roma e Portofino, né? É, eu acho que cara, ficou... Que é, merda. Portofino não compete. Pô, então não vai ter mais... Mas você tá no portfólio da O que que eu acho? Da Ferrari. A Ferrari teve que começar a ir pros híbridos. Então, se eles fazem o sucessor da F8, V8 híbrido, vai ser um SF92. Então, cara, precisamos fazer um V6 híbrido, que vai ser um carro com um peso e potência melhor. Não, até aí, ok, eu acho legal a ideia, porque, né... E assim, a questão do downsize é muito por peso também e por espaço. Ah, vá. O quê? É downsizing, é peso. Claro que é. Lógico que é. Então, acho que no Artura conseguiram tiraram mais de 40 quilos eliminando dois cilindros. E aí você tem no híbrido a questão da potência igual, beleza. E você tem no híbrido a questão da bateria, que ela já é um peso que não tem no carro só a combustão. Então eles precisam tirar de algum lugar. Entendi. Também, né? Então se o cara quiser uma V8 Ferrari, vai ter que ser uma SF90 ou a nova da SF90. É. Hoje em dia, sim. Caramba, velho. Mas vai continuar tendo V12, aspirado, talvez híbrido, mas aspirado. Porque o problema não é o híbrido. O problema não é híbrido, é turbo. Turbo é que cagou, né? Então, vai ter, já tá em teste esse carro V12 aspirado da Ferrari, a sucessora do 812. Só que com assistência elétrica. Talvez. Por que vocês não curtem turbo? Eu curto. Não, eu curto, mas eu acho que assim, pra quando Ferrari... você pega uma Ferrari, você quer escutar o ronco. O problema do Igor... O ronco do aspirado. O problema do Igor não é a 296 existir, é não ter um V8 aspirado. Não, pelo contrário, eu acho um puta carro legal. Sim. Mas aliás, você fica meio órfão da... Não é nem a 296, cagou tudo na 488. O V8 da SF90 não é aspirado.
Não, é... É biturbo? É biturbo também. É, então o problema dele é não ter um verde aspirado. É, não ter um aspirado. É isso que eu acho legal, por exemplo, da Lamborghini, que manteve até hoje. É, e não vai ter mais. E também não vai ter mais. Vai ser V8 híbrido, mas acho que vai ser aspirado. Engraçado como mudou, né? Antes a gente zoava Porsche, Porsche que não tem ronco, não tem nada. E agora é o que ficou. Não, câmbio manual. O V10 não vai ser. Não, mas não vai ser mais V10, é sucessor da Huracan. Ah, tá falando do novo, viu? É, sim. E acho que o presidente da Lamborghini estava aqui no Brasil e deu uma entrevista falando que a Lamborghini, toda a linha será eletrificada. Entre carros híbridos e elétricos. Caralho. Mas até aí eu acho legal, vai. Por exemplo, você manter um V10, só que híbrido, né? É, vai ser V8 híbrido. É um V12 híbrido. Vai ser V12, híbrido. A V8 é V12 híbrido. V12 híbrido. Ah, legal pra caralho. Animal. Mantém o ronco, capacidade do elétrico que é muito melhor. Né? Não, acho que manteve o peso. Se eles estão falando que manteve o peso, tem que pôr numa balança pra ver. Cara, ninguém mais confia na Lamborghini. Não, o carro não é só a Lamborghini, a Ferrari agora tá entregando potência. Tem que colocar numa balança pra ver. Não, mas a Ferrari agora tá entregando potência, porque na 458 não tinha. Não, não tinha. Não tem 500 e pouco cavalos. Não, não tinha. Dava pau em qualquer. Mas, tipo assim, foda-se. É da hora, mano. Tipo, ronco, a tocar. É uma Ferrari, pô. É isso aí. A gente vai virar aqueles velhos que falam, na minha época. É, hoje eu vejo os caras falando do Dodge. Já virou. Então, né? Os caras já viram. Já viram. É, isso é só isso pra dá pra começar a entender, né? É. É, na minha época, o carburador, né? É, pô. A gente Ferrari V12. Os carburador velho. Aquele gear que trabalha. Hoje nem tem câmera. Dava aquela cabeçada assim. Na Lamborghini. Que, meu, ia dar ré e desligava o carro, né? Mas isso aqui é da hora, né, velho? Os perrengues. Então. É, vai ter os perrengues dos carros novos. Vai. Né? Ah, parece que são piores. Os elétricos. É, meu carro elétrico explodiu na garagem. Quê? Não, agora não, bloquearam. Não, foi o meu, né? Bloquearam. Não, eu tinha feito. Bloquearam tem uns 30 dias atrás. Olha, você como construtor, você consegue botar os carregadores? Não, olha isso. Há 30, 40 dias atrás, eu fiz uma reunião com o pessoal, a gente falou, pô, vamos inovar algumas coisas e tal. E um dos pontos foi o carregador. Da gente começar a colocar em todos os prédios, independente e tal, colocar. Hoje, por coincidência, eu cheguei lá com. Tava conversando com o diretor, eu falei, meu, pode tirar. Porque. Acabou de sair, dois, três dias atrás, uma norma, de bombeiro e tal, que assim, praticamente inviabiliza o carregador. Ah, carro fechado. É, porque diz que ia pegar fogo e chuveiro, não sei o quê, o prédio. Aí tu tem que ter um monte de coisa que... Tem que ter tipo uma bacia d'água numa laje inteira pra cair na garagem inteira. Aí eu falei, meu, quer saber? Não vou entrar nessa briga não, tira. Quando normalizarem de fato alguma coisa que seja real, então aí a tá gente põe. Então, e você proíbe morador de botar no prédio também? Ah não, porque depois você entrega a chave, cada um faz o que quer, né? Mas parece que estão proibindo. É que, mas ele não, mas não é gestor aí do prédio. É, ele não é gestor do prédio. Ah. Eu, como construtor, não posso entregar errado, vai, vamos dizer. Exato. Mas se o cara depois quiser fazer, aí não. Aí a responsabilidade provavelmente é da gestora do condomínio isso. Ali aí de é autorizar ou não. Não é da construtora, aí já foi. Você que é síndico do seu prédio, fica de olho. Eu não sou o síndico do meu prédio. Você tem cara de síndico? Tenho, né? Que vai pra reunião e fica lá reclamando, mano. Não pode escapamento. É, porra, o cara, quem tá ligando esse carro meia-noite aqui? Esse carro tá muito baixo, tá raspando, tirando a tinta da garagem. É, mais rampa, ou menos mano. Isso, velho. Caralho, foda, velho. Joguinhos? Joguinhos? Vamos começar então com os joguinhos. Eu tô com medo. Tem uma plaquinha aí, não tem? Tem, vamos começar por esse. Para o ímpar. Você escolhe dessa vez. Para o ímpar? É, deixa eu... Não, não é você. Ah, eu? Ah, você. Então escolhe você. O Bruno é para ou ímpar? Ímpar. Então o Bruno é ímpar. Cadê as perguntas? Ai, ai. Tá aqui e tem aqui ímpar? O... Você é ímpar. A 4... Tá aqui. É que o Superchef mandou? É. É, eu que vou responder a 4, todo mundo está por lá. Vai. Tá. Bom, e eu só tenho duas opções. O que acontece, né? Só duas brindades. Você tem 5 perguntas que a gente vai fazer. E você pode... São perguntas meio picantes, assim, quentes. Meio picantes. Né? Meio é polêmicas. Foda, né? Aí... Se você não quiser responder, você pode levantar a plaquinha. E blindar. E blindar. Falar, estou blindado pela Croma. Porém, você só tem 2 blindagens para utilizar. E eu não posso saber todas as perguntas. Não, não, você não vai saber nenhuma. Tem mais uma observação. Se a gente perceber que você está sabonetando, ou você não quiser responder, a gente vai contar um podre seu, que tá, tem uns 3 anotados. Véio. Exato. Pariu. E é podre. Aí que é eles... fogo, hein, velho. E lembre-se que a sua namorada tá aqui atrás. É melhor você vai bater em você, porque ela tá brava, viu? A bicha tá brava, eu vou usar o ódio dela para bater em vocês. Então, vocês fiquem espertos aí. A gente vai fugir. Vamos lá então, Blindo responde com Igor Moura. Primeira pergunta: qual o pior atendimento que você já teve em loja ou oficina de carro premium? Onde foi o pior atendimento?
Não, tô tentando caçar aqui na cabeça, mano. Olha o sabonetão. É. Não, não, eu respondo, cuidado, respondo de cuidado. Boa. Tô tentando pensar aqui. Alguma loja foi mal oficina atendida. Ou loja? Tanto faz ou uma? Tanto faz. Tanto qualquer faz. Uma ou outra. Carro premium. Não vai falar o Zé da esquina. É. Caralho, mano, difícil lembrar. Mas tem, assim. Aí tu fala assim, ah, cara, nesse lugar aí, puta, fui mal atendido. Pô, velho, não sei sim se eu... É que ele é muito bonzinho, então as pessoas é difícil, as pessoas gostam dele. Cara, normalmente eu nunca tive B.O. não, cara, mas sei lá, se for pra caçar alguma coisa, eu não vou dizer nem que foi um mau atendimento, porque pelo contrário, eu fui muito bem atendido. Mas eu senti, por exemplo, na Via Itália, quando eu, tipo, realizei o sonho, né, do primeiro carro zero e tal, eu imaginava fogos, champanhe, caralho e tal. É tipo assim, agora e não vai foi embora. Bem isso, tipo. Então, assim, não foi um mau atendimento, muito pelo contrário, o cara atendeu bem, mas. Foi um negócio frio. É, eu imaginava, tipo, realmente. Eu não sei se eu imaginei demais, sei lá, porque ideia, que você, na tua cabeça você fala, pô, tá um sonho, o dia que eu fizer, que eu comprar e tal, eu vou, né. Então foi meio que tipo um bagulho assim, mas não foi mal atendido. Mas foi uma experiência que na minha cabeça poderia ter sido melhor, velho. Ele é muito bonzinho, parece que tá difícil, hein? Dos carros que você já não teve. Não foi nem você que escolheu, né? É, pior que não. Dos carros que você já teve, qual esportivo você jamais teria de novo? Caralho, é foda, hein? O cara teria todos. Puta, eu teria, velho. Não tem nenhum que fala mesmo. Às vezes eu tô odiando o carro vender essa merda, depois eu falo, caralho, mas era legal, né, velho? Por nem isso que às vezes eu tenho carro com duas vezes. Ah, a LP700 você teria de novo? Uma LP700 antes puta, da S? Teria mais do que essa, acredita, velho? Você teria o quê? Não, aquela, né? Porque aquela ali... Uma LP700 teria. Mas eu gosto mais da 700 do que da 740, velho. É mais Bruno, bruta. O cara dele, tipo... Sabia? É mais bruta, é... O ronco é mais bonito, não sei o que fizeram, que o ronco é mais legal, a troca de marcha. Mas, vai, pra falar um carro que eu não teria de jeito nenhum, velho. Caralho, velho. Dos que você já teve, né? Caralho, não teria todos, velho. Não tem um assim que eu falo, puta, não compraria de novo. O último da lista, porque eu acho que então. Todos assim eu comprei porque eu realmente queria muito tá carro. Tá o último sabe? Da lista, que você fala não teria. Ali peguei 60, sei lá. Você queria muito vai, carro, mas eu não teria de novo. A Galhardo, vai. Não, não teria. Não, hoje eu não compraria 60. Mais. É, não. Eu acho que tipo foi legal não na teria época. Hoje não tem nada que fala assim, puta, da hora. O câmbio é ruim e tal. Tipo, mas é um carro bonito. Entendi. E agora? Terceira pergunta. Vem a primeira blindagem. Com quem você jamais faria negócios novamente? Pode ser alguma compra, pessoa física ou jurídica? Cara, eu nunca tive B.O. com compra. Mano, é possível. Compra. Cara, juro por Deus, mano. Não. Com quem você nunca tive B.O., juro mas não por tem... Deus, mano. Não, eu vou falar podre, hein? Você não tem não, pessoa que você nunca tive... mais faria negócio? Fala com essa pessoa, eu não faço mais negócio. Com esse cara, eu não faço mais impossível. Negócio. Impossível, você tá no não tá falando que você não gosta da pessoa. Tempo suficiente. Não, cara... Porra. Pra ter tido um B.O. Vamos, eu tô tentando caçar... Pera aqui, aí que tipo... eu vou falar a primeira história, então. Não, eu tô tentando caçar algum bagulho assim, puta, não compro de jeito nenhum, velho. Não, alguma pessoa que você fez negócio que você não faria novamente. Fala, não faço. As pessoas não fazem mais negócio. Pode ser uma o cara é difícil, o cara é complicado. Ou jurídica. Ou essa loja eu não compro mais, não. Não gostei. Pode ser o Edu. É. Nunca comprei nada do Edu, né, Edu? Nunca. Já vendeu careiro, o Edu é careiro. Não, ele quer comprar as coisas minhas barato? O do Edu vale o preço de ser do Edu, não, velho. É verdade. Caralho. É verdade. Apesar dele não admitir, mas ele é, sabe. É, tipo, o bagulho é 100 e dele é 120. Não, assim, o bagulho é 100, ele compra por 15. É, isso mesmo. E vende por 400. O Edu consegue, velho. Ele sempre compra um bagulho de 100 por 10, tá não, ligado? Não, e vende por 400. É isso mesmo, velho. Tudo. Relógio, casa, mas eu, carro, mas o carro que estão falando eu ofereci pra vocês antes, a 1M. Ah, 1M, é. Eu ofereci. E era bom, né? De negócio, era. É, o Thiago amarelou ali. O Thiago amarelou. O Thiago ramelou. Mano, vai, preciso caçar algum bagulho assim, mano. Você pode blindar. Não, mas eu responderia. Eu já começa, tenho. já vai ameaçando o podre pra ele entender qual que é o podre. É. Não, eu só, eu assim, realmente se eu respondo. No meio. Eu responderia. Essa deve ter dado pra um. Mas eu nunca tive B.O., velho, com ninguém, já. Sério. Eu tô com medo, acho que ela tá brava de verdade. Eu nunca tive, velho. Então você faria negócio com todo mundo que você fez até hoje, faria, você faria de novo? Até que o cara comprou a sua Aventador preta. Ah, tá, então. Não, mas eu venderia. Não, isso eu falo de boa. Não, vou falar o nome do cara. Não, tem que falar, senão você tem que brindar. Fala o primeiro nome.
Ou brinda, exato, tem que falar. Falar ou brinda? Não sei, não sou o que eu tô falando. Não, tô lembrando, cara. Não tô lembrando de nada. Eu lembro da história só. Não, eu não lembro o nome dele, mas eu acho que é Rodrigo. Eu acho. Por que você não faria? Não, eu faria. Se ele quisesse comprar um carro meu aqui, mas primeiro paga. Depois, não, ele não pedalou? Pegou. Não, não, ele deu um sinal. Falou, o carro é meu. Eu falei, tá bom, tô precisando vender, tô querendo vender, quero pegar outro carro. Deu um sinal na conta, sinal bom, grana mesmo, gente. Assim, não é tipo R$1.000, tá ligado? Sinalzão mesmo. Até um grande amigo nosso que intermediou e tal, um cara correto também e tal. E aí o cara... ficou, tipo, deu uma semana, não pagou. Deu outra semana, não pagou. Aí ele ia fazer uma festa, ele falou, pô, vou fazer uma festa. O ex-dono, cara, meu amigo, pá, posso levar o... Eu não quero dirigir, só você pode ir com o carro ou levar o carro? Aí eu falei assim, puta, cara... Já vendi, não é mais meu. É, vou ficar usando um carro que tá vendido. Eu falei, pô, ele me convidou pra festa, eu fui, foi da hora e tal, legal. Mas aí, tipo, depois o cara, meu, não pagou. Aí ele falou, pô, tô com uns problemas e tal, inventou história, assim. Aí eu falei, ah, velho... E você tinha se comprometido com outro carro? Não, eu já tinha comprado outro carro e dado sinal no outro carro. Nossa. Entendeu? E tava nessa. Aí, meu, passou, tipo, sei lá, uns 30 dias, assim. O outro cobrando o carro. O cara me cobrando, eu querendo também, porque ia perder, era um bom negócio. Aí eu falei, cara, sabe quando tu sei? Falei, meu, isso não vai rolar mais. Aí eu liguei pro nosso amigo lá, falei, mano... E aí? Ele falou, cara, eu tô até sem graça, mas não deu. Aí ele falou assim, você devolve o sinal do cara? Porque eu teria o direito de falar, não, não devolvo, né? Mas, ah, foda-se, devolvi. Cheguei pro outro cara que tava comprando o carro na época e falei, cara, seguinte, miou, não tem como eu pagar o outro, não tem, eu preciso vender o carro. Aí o cara foi gente boa e falou, não, eu pego o carro. Aí, lógico, levei um tombo do caralho, né? Porque, né? Depois é venda final. Tava pagando à vista. Do nada ter um carro na troca não é o mesmo valor, né? Lógico. Mas aí alinhou e tal. E aí eu fui honesto pro cara. Falei, mano, o carro tá dando esses bagulhos. O outro cara também sabia, tá? Não é que eu tava inventando e vendendo. Não, o cara sabia. Tava tudo às claras e tal. Tanto que ele foi olhar o carro na concessionária. Lá dentro, que tava na Vitale. E foi isso. Mas assim, não tive problema com o cara. Pelo contrário, mas tipo, foi não, mas não tava certo. Tipo, se ele chegasse e olhar, quer comprar teu carro aqui e tal, eu venderia. Mas, tipo, paga tudo antes. É, não, ou tipo assim, eu não vou contar que é certeza, tá ligado? Tipo, dá não uma é, carta mas, do, até. Mas você eu venderia. Ver pagando, para crer, ver para crer. Pagou, ah, levou. E às vezes o cara teve problema, pô, todo mundo tem problema. A 4 ele não vai responder, ele vai falar que não tem ninguém. Tem que ir pro céu. Não, eu queria ter um problema só pra apimentar o bagulho, mas não tive. Das pessoas que têm os carros esportivos, que vão nos encontros. Quem você nunca convidaria ou não chamaria para um rolê de domingo para dar uma volta? Ah, mano, aí tem bastante gente. Não de ter problema. Então fala um aí. Tá, não vou falar o nome. Tem que falar, eu tenho que blindar. Não, então eu vou blindar. Então blinda. Mas blinda. Isso é, vou blindar. Tá blindado pela Chrome. Tô blindado. Mas tem... Esse cara é muito bonzinho, muito bem. É. Não, velho, mas é que sabe o que acontece, mano? Não é do cara ter problema, não. Mas tem muito cara que quer ser mais que os outros e não sei o quê. Puts. É foda, né, velho? É difícil. Foda tu conviver com gente que... Aí, foda-se. Quinta pergunta. Qual o super esportivo mais superestimado? O Bruno falou esse super esportivo mais estimado e tem um amigo nosso que numa conversa particular foi contra o Bruno total e o cara tem... Tem o quê? Tem pedigree pra falar. Tudo bem. Oh. Você ainda continua com o assunto? Sim. Ele tem o pedigree dele, eu também tenho o meu. Só qual a diferença? Só porque ele recomprou o carro, não quer dizer. Essas conversas de bastidores são as melhores. Né? As fofocas que todo mundo quer saber. Cara, eu falo que assim, do meu mundo, né? Dos carros que eu tive acesso. Do super esportivo, assim, Porsche, Lamborghini, Ferrari, eu não vejo nenhum assim que tipo, a galera espera mais do que é. Mas eu vejo muito isso dos carros japoneses, assim, tipo GTR, Supra. Porque a galera fala como se fosse a oitava maravilha do mundo. E realmente são carros muito bons e emblemáticos para a época. Mas não são esse negócio, esse oásis todo que falam que é. Tipo, o próprio GTR tem cara que mata e morre. Hoje você falar que é um carro velho, é obsoleto. E o cara acha que ganha de tudo, mas não é. É um carro já de projeto de 2007. Não, tá no então, marco tipo, 72. É, entendeu? Projeto 2007, hoje a gente tá em 2024, olha o tanto de ele tempo. Deve ser o projeto mais rentável do mundo, velho. Não muda e continua. É, se brincar até, não, mano. Porque, meu, imagina, Nissan. Por que, que eu acho o GTR foda, tá? Eu admiro pra caralho. Animal. Porque a Nissan faz marketing.
batida, faz carro básico. Ela é disso, tá ligado? Sim. E os caras se proporem a fazer um super esportivo que na época que foi feito dava pau em Porsche Turbo, os caras são muito fodas. E eles não fizeram uma vez, fizeram várias vezes. Então eles têm eles um mérito. Eles fizeram 74 mil vezes, né? A mesma coisa. Não do GTR, mas eu digo nessas histórias, sim, né? 32, 33, 34 e o 35. Então os caras são muito bons, só que, porra, tudo bem, era bom em 2008, 2009, 2010, 2012, só que, meu, vai ficando obsoleto. Normal. Né? Não tem como, né? E aí hoje já não é mais um carro tão bom quanto, né? E a galera mata e morre por essas porra, Supra também. Então, na minha cabeça, são só esses carros aí. Entendi. Esportivo e esportivão mesmo. Usou uma blindagem só. O primeiro convidado do MGB Podcast que não só... não queria blindagens extras, como não usou as disponíveis, né? Usou uma só. Você vê? Caraca. Ai, cara. Será bom. Que ele é muito do bem ou a equipe pegou leve nas perguntas? Pegou leve. Foi amigo. Bom, a gente tem outro jogo agora, que é a Garagem dos Sonhos. Achei que eu tinha... isso é bom. Então, só que aí que tá, velho. Eu tô muito por fora de preço agora, que sabe que mudou tudo, né? A gente te ajuda. Antes com... Né? Mas você vai acertar tudo. A gente vai acertar tudo, tenho certeza. Tá, vamos embora. Garagem dos Sonhos com Igor Moura. Um carro até 800 mil reais. 992 não pode não mais, dá né? mais. Cara, M2. Boa. Um carro até 1,5 milhão de reais. Você pode escolher menos de 1,5 milhão. Até 1,5 milhão. Tem que ser 0 km. 1,5 milhão, zero, né? Qual a GTS? GTS. É, acho que dá. Eu compraria uma GTS. Até... Eu compraria uma 992 normal, né? Mas pra não desperdiçar dinheiro, já que é de graça, né? Justo, e você não pode aplicar o que sobra, né? Então, na GTS. Até 2 milhões e meio. Artura. Boa. Se fosse pra poder usar, eu comprava uma 458. Por quanto é a garagem do Bruno? Até 3 milhões e meio. Porque... Ah, é verdade, eu concordei. Nossa, total, concordei com todas as compras até agora. É, 3,5, não compra nenhuma Huracan, né? Mais, né? Agora é tudo 4 conto e pouco. E é tudo 4 conto. Era 2 conto. E não vendia. Ela já por 1,500. Não... É, vai comprar 2,96 compra? Compro. Compraria 2,96. Ainda mais na importação do Leone. Custa Leone, 100 reais. Não paga imposto. O Leone... Olha, não, paga velho. Tudo, mas é barato, né? Não é ganancioso. Tá vendo? Você fica alfinetando os outros? Não, pô. Apertou uma porrada... Inclusive, eu tô acompanhando o canal dele. Bom pra caramba esse canal. Oh, inclusive, você tinha que voltar com o Motor Grid on Track, hein, velho? É verdade. Calma, é muito projeto, eu sou um só. É verdade. Calma. Mas cara ali é foda. Calma. Que tal o negócio? O bicho tá pegando. Daqui a pouco a Samanta pede o divórcio. Até 8 milhões. Cara. Calma, ele escolheu 3,5. É que tem que ser 0, né? 3,5, 2,5. Tem que ser 0, né? Tem. Ah, vem, tem que ser 0. Zero, por oito. Zero? Opa. Não, mas eu ia falar SV, mas é que não pode, né? Não tem mais. Eu compraria SV, não compraria. Ainda SVJ. Tem SVJ? Tem, zero. SVJ tem. Não tem. Se quiser, eu vou te SVJ. Compraria? Compraria SVJ. Porque é zero, né? Porque é. Se fosse usado, infinito nunca. E pode ser usado. Então, cara. Eu tenho muita tesão, assim, muita pira, e penso muito sobre carros, assim, entre aspas. Vai. Não alcançáveis, que é muito caro, mas tipo carro que existe no Brasil, assim e tal. Só que quando você fala infinito, tu já começa a entrar numa esfera de Koenigsegg, Pagani, a porra isso. toda. Eu não manjo muito desses carros. Então, eu pegaria. Ah, tem que ser zero. Não. Não, pode ser. Não precisa ser eu zero. Eu acho que eu pegaria uma F40, mano, ou F50, tenho dúvida, velho. Então, agora um clássico, 90 mil pra baixo, você pode pegar F50. Então, pega F50 na próxima, né? Então, isso. Zero, sei lá, talvez um Pagani, algum Pagani. Mais ah, voltou atrás? Não, é, porque aí tem a outra coisa. Vai né? depreciar, vai vender preço barato, então. Então, como escolher F50 e o Pagani? Um Zonda? Não, no zero eu pegaria um Zonda. Não, é usado. Não, o Zonda, um. Mas pode ser usado, né? Pode voltar pra trás. Ah, com o infinito pode? Pode ser usado. O F40 não é. Mas o F40 não é zero? É verdade, é. Você não deixou voltar atrás no jogo? Não, mas dá no mesmo também, vai ser 12 escolhas. Olha, beleza, eu pegaria uma F40 e uma F50. E algum Pagani. Não, Pagani não tem 99 pra baixo. Não, então inverte, é Pagani e F40. Por que você tá deixando mano, com dinheiro infinito eu faço não. o que eu quiser. Eu chego lá e compro a loja toda. Não, na minha vez eu guardo com dinheiro infinito e ele não deixou. É Zonda e F40. Então a garagem dos sonhos do Igor ficou. Calma que ele vai patrocinar a viagem. M2, 992 GTS, com bancos concha.
só pra ficar diferente da sua. McLaren Artura, Ferrari 296 GTB. Ah, não, mas já não tá, né? Já Aventador tá. SVJ, Pagani Zonda e F40. Bela garagem. Feito. Bela garagem. Bela garagem. Tem mais jogo, né, Bruno? Tem mais jogo. Acabou. Carreira GT, talvez, sei lá. Agora já foi. Trocar. Agora não, mas depois que enjoar, tava na troca. O Palmeiras tá perdendo. Você apostou? Eu vou começar a apostar. É mesmo? Tu aposta esses bagulho? Ah, eu gosto. Eu gosto de apostar futebol, falar. Pô, aposta na minha bet lá, pô. É mesmo? É, tem a sua bet. Se você perder, a gente faz tu ganhar. Eu te pago o prêmio mesmo você perder. Caralho. Essa é boa aí, ó. Aposta lá. Cadê? Vai, Bruno. Não, vai nos pilotos. Você tá procurando aí. Mas você tem que ir aí. Ah, mano, mas você vai me lascar. Eu não manjo nada de Fórmula 1. É assim que é bom. É assim que é bom. Aí que assim, dá cancelamento. É. Eu só conheço dois, velho. É aí que dá cancelamento. Você não conhece mais. Você vai ver que você conhece mais. Eu não conheço, velho. Vamos fazer o ping-pong, então. Tá. Faço uma pergunta, você responde com a primeira coisa que vier na sua cabeça. Tá. Sem direito à resposta. Cadê a explicação? A resposta tem que responder, né? Vamos lá. Ping-pong com Igor Moura. Qual foi o seu primeiro carro? Montana de obra. Qual o seu modelo preferido? Como assim? Modelo de carro? De carro preferido. Teu carro preferido? Ah, GTR. Isso é GTR. Qual é a sua marca preferida? Ferrari. Qual é o seu carro atual? É, 992. Qual? Blindadinha. Ah, 992. Carreira? É, carreira. Qual o carro mais legal que você já pilotou? Acho que é Aventador, irmão. Aventador? É, não de piloto. Acho que assim, é o mais legal. Mais legal, não necessariamente. É o que te arrancou mais sorriso. É isso. É isso aí. Ah, usei de drift. Voltou. É, não tem como. Ó, o editor. O editor vai ter que voltar nessa e botar uns tijolos na montanha e um saco de cimento também. Não, mas é exatamente isso, velho. É da obra mesmo. E eu com 16 anos pegava e usava. Escondido, né? Óbvio, mas usava. E o Golf também. E o Golf também. O Golf já foi depois. O Golf já era. É. Já tinha vencido na vida. Já era pedreiro, já era empreiteiro. Qual um carro que você sonha em pilotar? Ah, F40. Qual um carro que você já teve e teria de novo? Lamba, Aventador. Aventador? Aventador. Muito bom. Muito bom. Agora tem nosso último jogo. Escolha um piloto. Vou falar o nome de dois pilotos, você escolhe um. Caramba, eu não conheço. Não tem problema. Vou chutar, velho. Logan Sargent ou Pierre Gasly? Véio. Logan, porque é o nome do Wolverine, né? Sei lá. Escolheu o Wolverine. Escolha o Wolverine. Logan ou Valtteri Bottas? Ah, o Bottas pra mudar, né? Já escolheu o Logan. Bottas ou Ocon? Esse Ocon deve ser apelido, né? Bottas de novo. Né? Sei lá, velho. Bottas ou Daniel Ricciardo? Daniel Ricciardo peço o nome brasileiro. É, então. Pelo menos. Agora vem treta, hein? Daniel Ricciardo ou Zul? O Zul, porque é diferente. Né? Lá, você falou que era treta, deve ser. É, porque é bom, velho. Zul ou álbum? Álbum? É. Álbum. Quem chama álbum, mano? Não, quem chama Zul, quem chama Zoom, sei lá. Zoom. É, Zoom, pelo menos era aquele aplicativo que a gente usava. É. Né? Continua usando. É. Vai no Zoom, então? É, vou no Zoom. Zoom ou Magnussen? O Zoom de novo, porque eu gostei do Zoom, velho. É da hora. Cara, bem. Zoom ou Huckenberg? Huckenberg é um nome bonito. Boa. Forte, sabe? De é isso aí. Imponência. Huckenberg ou Tsunoda? Tsunoda porque é japonês, tava lá no Japão. Oh, lá, é, tava aqui, montanha. Né? Montanha, drift. Deve fazer drift também. Dori. Ele faz drift no. É, com certeza, faz japonês. Não, fez 7 pontos, pelo menos da Fórmula 1. Faz, ele faz. Tsunoda ou Lance Stroll? Tsunoda, pô. Japonês, drift. Tsunoda ou George Russell? Esse Russell é aquele que é antigo, famoso, não é? É. Né? É. Ele deve ser bem bom, antigão. Né? Porque é russo. É o mais velho do grid, eu acho. Você tá me zoando, né? É, ele tá na da ativa. Não, é russo. Não, é Mansell, né? Que é confundido. Mansell não é russo. Não, o japonês. Eu não conheço, mano. Eu só conheço o Ayrton Senna e o. Ah, não, eu conheço três. Nick Lauda e o James Hunt, lá por causa tá, do filme. Então você escolheu o Tsunoda em vez do George Russell. É, Tsunoda. Do George Russo. Do George Russo. Tsunoda ou Oscar Piastri?
Sei lá, Piastri. Não, diferente. Piastri ou Norris? Acertou isso daí. Norris. Chuck Norris. Filho do Chuck Norris, né, mano? Filho do Chuck Norris. Cara, já voltou no Wolverine. É, no Chuck Norris. E no Mansell. E no Mansell. E no Russo. E no que Drifter, ninguém sabe, né, quem é Russo. Norris ou Sainz? Cara, vai me matar, mano. Sainz. Sainz. É, quem conhece dos negócios aí vai entender. Sainz ou Leclerc? Charles esse Leclerc. Cara é da Ferrari, né? É. Ah, eu não gosto desse nome, não, velho. Vamos pro outro, mano. Esse nome, mas o outro dele também é da Ferrari. Ah, mas o nome dele não é Leclerc. Não, eu não gosto desse cara, não. Sainz ou Sérgio Pérez? Sérgio Pérez, brasileiro. É. Sérgio Pérez ou Fernando Alonso? Irmão da Carla Pérez. Irmão da Carla Pérez. É, tem que voltar no brasileiro do grid. É lógico. É, exato. O único brasileiro do grid. Irmão da Carla Pérez. Sérgio Pérez. Sérgio Pérez ou Fernando Alonso? Alonso já deu a época dele. Não tá correndo mais nada. É, coitado. Já tá muito tempo. Tem que deixar, né, a galera nova aí. Ele deve estar careca já. Agora vamos lá. Sérgio Pérez ou Max Verstappen? Esse nome eu já ouvi falar, mas esse cara é famosinho, né? É. É influencer, ele é influencer de TikTok, né? Ah, é. Então, sabia, mano, sabia. Da streamer. Ah, eu vou ficar no meu famosinho. No Max Verstappen. É, MC Verstappen. Max Verstappen ou Lewis não, Hamilton? Escolheu o MC Verstappen. É. Não, Lewis Hamilton, pô, acho da hora. Não gosto das roupas que ele usa, é uma roupa meio estranha, mas ele é bagulho do Brasil, dele, do Senna. É brasileiro. Merece respeito. Ele é bem brasileiro, né? De todos aí, ele é o mais caralho, brasileiro, mano, do negócio. Que porra, fisetas. Então ganhou Lewis Hamilton. Lewis Hamilton. Só que uma curiosa. Não, ele escolheu o certo. Um curioso caminho até o Lewis Hamilton. Sabe quando você põe no Waze o caminho? Você vai no mais comprido, 5 horas, vai chegando no destino. É justo, exatamente isso que aconteceu. Ai, muito bom. Mas ele queria ter levado o Zou pra vitória. Queria. O Zoom. É. Esse foi o que eu menos gostei desse nome, velho. Então. Eu gostei mais do japonês, né? O Zou ganhou 0 ponto esse ano ainda. Zoom, também com o nome desse, cara. O Zoom, o nome do aplicativo. Isso. Não, deve ser o dono do aplicativo, só. Certeza. Igor, foi um prazer. Prazer ter você foi com a meu, gente. Valeu. Obrigado, gente, pela presença. Obrigadão, Bruno. Muito obrigadão, legal. Edu. Foi legal. Parabéns demais pela sua trajetória, parabéns valeu, pela construção. Parabéns. Obrigado. E tá marcada a nossa viagem pro Japão? Verdade, tá marcado, patrocínio da Construmora de classe executiva, né? É. Não, a executiva não, patrocínio normal. Você falou, aí não, o superchef vai dar a executiva. Não faz isso, você combinou. Ah, mas a gente vai combinar agora. Fechou, superchef? Da hora? Aí, ó, confirmou. Vai dar a executiva. Fechou, e vai todo mundo, hein? Vai todo mundo. Boa. Vamos fazer drift lá. Na montanha. Igor, deixa suas redes ali naquela câmera ali, ó. Bom, é Instagram, Igor Moura, com dois Os no Igor, Igor Moura. Só isso. Arroba Igor Moura, minha rede. Construmora tem. Ah, tem da Construmora, pô. Caralho, valeu. Vai ter que rolar a viagem. Primeira classe agora. Construmora. Arroba Construmora e Igor Moura. E a nossa redes, Bruno? Nós somos o MGB Podcast em todas as plataformas de áudio e vídeo, às terças e quintas-feiras, ao vivo, às 19 horas. É isso aí. Semana que vem temos quem? Segredo. Não. Que segredo? Podemos falar já. Podemos. Terça-feira a gente vai receber o Edu, que é assessor de imprensa hoje da Porsche. Sim. Trabalhou com o Senna, tem história pra caramba, não vamos dar muito spoiler. E quinta-feira, Andrés Mateis e Rodolfo Mateis. É isso aí. Os principais. Sabe quem é? Sim. São os donos da principal equipe de Stock Car. A Mateis. Mais tradicional. A Mateis. Tô falando. Os caras manjam de tudo, simplesmente. Isso aí. Da hora, velho. É isso. Bom, até semana que vem, gente, pessoal. Bom final de semana, galerinha. E valeu. Nos vemos na terça que vem. Valeu. Obrigado. Valeu.